Então, muito boa tarde. Atenção! Então, muito, muito boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos à Conferência sobre o Orçamento de Estado para 2023, organizada pela Ordem dos Economistas, no ISEG. E, e vamos ter, temos estado, pedimos desculpa para começar pelo ligeiro atraso. Um, no início desta conferência, uh, mas isto prende-se naturalmente com a agenda muito complicada do Senhor Ministro das Finanças, que teremos a oportunidade de ouvir daqui a pouco, e que é, aliás, a primeira pessoa que eu, na minha qualidade de presidente do ISEC, saúdo pela presença nesta conferência, o Sr. Ministro das Finanças, Dr. Fernando Medina, que é também um distinto, antigo aluno desta escola. E posso-vos dizer que ao fim de mais de quatro anos de mandato de presidente no ISEG, é a primeira vez que conseguimos ter aqui o Dr. Fernando Medina de forma presencial nos eventos do, do ISEG. Dou igualmente nota da impossibilidade de presença física do Senhor Governador do Banco de Portugal, entidade que também patrocina esta conferência, mas que teremos a oportunidade de ouvir numa mensagem vídeo que nos enviou e que certamente ah, teremos todo o interesse em acompanhar. E dirijo-me, naturalmente, com todo o carinho, ao Sr. Pastonário da Ordem dos Economistas, o meu querido colega professor António Mendonça, a quem dou desde já os parabéns pelos 25 anos da Ordem dos Economistas e pela iniciativa da de organização desta conferência, que junta um elenco invejável de participantes e é, naturalmente, com muito gosto que o ISEC se associa a este evento e, a, e também à celebração do aniversário da Ordem. Certamente fica uma palavra especial para os nossos convidados que terão a oportunidade de participar num painel que eu vejo com muito interesse em que se vão discutir de facto as grandes opções subjacentes a um orçamento do Estado num período de alguma incerteza como aquele que estamos a viver atualmente. E nesta lista de oradores vamos contar com o meu colega, o professor Paulo Trico Pereira, penso que também o nosso colega Ricardo Cabral, um, aqui estará para participar nesta, nesta, nesta sessão. O professor Paulo Rico Pereira, para além de professor de Economia Pública nesta casa, é também presidente do nosso Institute of Public Policy e, portanto, tem acompanhado muito de perto toda a atividade de política orçamental. Um, do nosso país. E o professor Ricardo Cabral é também uma figura com quem, cuja publicação semanal no público é o meu início de todas as segundas-feiras, é a primeira mensagem que eu vejo no meu e-mail, um, e é ele que dá de facto o mote para o meu início de semana aqui no IZEG. Queria naturalmente também saudar o doutor Hugo Costa. Um, deputado do PS e o doutor o Carneiro, deputado do PSD, que aqui também trará um pouco mais de cor política à discussão das opções do Orçamento de Estado e, naturalmente, o doutor Carlos Loureiro, grande especialista em matérias fiscais, que temos também todo o gosto de receber nesta casa e cuja opinião também acompanharemos com todo o interesse. E, por fim, claro, uma saudação muito calorosa de boas-vindas a todos aqueles e, aquele, e aquelas que aqui estão presentes. Na esperança de que eu, de facto, não seja a única mulher na sala, uma vez que no painel não teremos a oportunidade de ouvir mais nenhuma voz feminina. Um, vamos então acompanhar esta conferência com todo o interesse. O meu papel hoje é de anfitriã, representando esta grande escola de geração e de partilha de conhecimento nas áreas da economia e da gestão, o ISEG, que é também um palco de constante debate. E num espaço plural como este. Que eu muito prezo. Aprendi a distinguir muito bem as minhas posições e decisões enquanto gestora do ISEG, aprendi a distinguir isso muito bem daquilo que é a minha opinião pessoal, mesmo quando ela é razoavelmente qualificada e educada. E num espaço plural como este, acho que vale a pena hum, esclarecer uma vez que esta é das últimas sessões públicas que, em que eu estarei ainda desempenhando as funções de presidente da escola. Que esta função é exercida sempre defendendo um interesse muito maior do que o interesse individual de cada um, que é o interesse institucional, de forma a preservar uma identidade muito especial que o Isec tem, de tolerância e de respeito por valores e convicções, as de cada um e as dos outros. E este treino de contenção na forma como nós analisamos as opiniões diferentes que aqui nos vão sido trazidas será certamente muito importante também para as próximas funções que eu terei de vir a desempenhar em breve e espero que isso nos possa vir a beneficiar a todos. Certamente o meu papel hoje aqui não é o de vir emitir a minha opinião sobre as opções do Orçamento do Estado para 2023, mas terei todo o interesse em ouvir um, o debate que aqui vamos ter, bem como as intervenções do Sr. Bacenário, do Sr. Ministro e do Sr. Governador do Banco de Portugal. Queria agradecer a todos muitíssimo a presença nesta conferência, no ISEG, pela organização da Ordem dos Economistas e o facto de nos trazerem aqui um tema que é tão essencial para a nossa vida coletiva. Desejo a todos uma excelente conferência e passo a palavra à primeira grande estrela que aqui nos vai brindar com a sua intervenção, o professor António Mendonça, Bestionário da Ordem dos Economistas, seja muito bem-vindo à sua casa. Uh, muito boa tarde a todos. Eu tinha aqui nesta minha intervenção, nas saudações iniciais que nós fazemos, uma saudação ao Sr. Ministro das Finanças. Não vou começar pelo Sr. Ministro das Finanças, como é óbvio. Quero começar por uma saudação muito especial à nossa Presidente, à Professora Clara Raposo, uh, para agradecer a colaboração que deu na realização desta conferência, é sempre um prazer, mas também. Uh, para a felicitar de várias maneiras. Felicitar, em primeiro lugar, a ela e a, na sua pessoa, ao próprio ISEG, que este ano, 2022, eh, comemorou, está ainda, não sei como comemorações, dos seus 111 anos. Enfim, a primeira escola de economia do país, a escola de referência, a escola onde tudo começou e, portanto, qualquer aniversário é sempre uma ocasião para celebrar, de facto, o contributo que o ISEG deu e tem dado e vai continuar, de certo, a dar ao país. E também, obviamente, quem está a exercer as funções da máxima responsabilidade na escola terá seguramente, enfim, a responsabilidade e, portanto, naturalmente, que a ela é dirigida esta saudação muito particular, que é não apenas à nossa Presidente, mas também à escola e a todos os seus professores, estudantes, funcionários, que ao longo destes anos, de facto, têm tido um papel notável. Também, já agora, uma saudação mais pessoal. A nossa Presidente está, em fim de, de mandato, uh, e vai exercer novas responsabilidades. Uh, é público, acho que não estou a, aqui a cometer nenhum, uh, enfim, a quebrar nenhum sigilo, nenhum segredo, mas é público. Vai exercer responsabilidades na administração do Banco de Portugal. Seguramente que também uma, funções de elevada responsabilidade, de elevada exigência, e também em relação a isso, quero desejar-lhe as maiores felicidades, os maiores sucessos, não apenas para ela, mas para todos nós, não é? Embora, enfim, como sabemos, o Banco de Portugal está, já não é o Banco de Portugal, antigamente está inserido num, num, contexto, uh, num contexto enfim, em que a política monetária, como sabem, é, é, é feita de forma integrada, mas não deixa de ter. A sua responsabilidade e, portanto, também desse ponto de vista, espero que possa contribuir nesse, nesse âmbito para, enfim, a, a nossa economia e para o nosso desenvolvimento. Uh, quero, uh, uh, enfim, estava à espera que, uh, mas também já agora, uh, uh, há um novo presidente que foi eleito, enfim, ainda não tomou funções, mas também, se me permite uma saudação, o nosso colega João Duque. Que vai pela segunda vez exercer as funções de direção da escola e também uh, lhe desejo as maiores felicidades e, e, e também esperar, e ele já teve a oportunidade hoje de me enviar um e-mail dizendo que está disponível para toda, para aprofundar a colaboração com a Ordem dos Economistas e, e, portanto, neste sentido, também não queria deixar de, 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 de o felicitar, enfim, de se dar E naturalmente, enfim, last but not least, todos os presentes. Que aqui estão, enfim, colegas, colegas a vários níveis, colegas enquanto membros da Ordem, colegas docentes, estudantes, funcionários, também uma saudação. Eu, como sabem, sou professor desta Casa há muitos anos, já tive a oportunidade de exercer também funções de responsabilidade diretiva na Casa, mas estou agora como bastidário, mas também naturalmente não deixo nunca de ser o professor desta Casa e, e portanto, enfim, nessa dupla condição, estou aqui também com muito. Uh, enfim, com muito orgulho e, e, e com muito prazer. E com muito prazer, porque uh, de facto o IZEG e a Ordem estão historicamente ligados. Uh, uh, nós podemos dizer que foi, de certa maneira, aqui que a Ordem dos Economistas de Portugal nasceu. Uh, não só porque naquela altura, enfim, para além do ISEG havia a Faculdade de Economia do Porto, enfim, havia uma coisa ou outra em embrião, e naturalmente os economistas tinham todos aqui a sua, a, a sua origem, não é? De, de uma forma direta ou indireta. Mas também porque foram pessoas desta casa que tiveram nas primeiras comissões para criar a Associação Portuguesa de Economistas e, uh, e portanto, desenvolveram, uh, enfim, muitos professores, outros que exerciam a sua atividade profissional em empresas, no Estado ou, ou de forma liberal, e foram precisamente, foi a partir daqui que se gerou, uh, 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 um, portanto, em primeiro lugar, a Associação Portuguesa de Economistas, fundada em 1970 e seis, enfim, pelo menos o embrião começou aí, e que teve todos os presidentes, julgo que estou a falar sem exceção, eram licenciados daqui, todos os presidentes da APEC. E depois, enfim, em 1998, a APEC, a de uma série de diligências, transformou-se em ordem dos economistas e também todos os bastonários até agora. Eu digo isso, eu espero que isso não aconteça. Espero que haja a capacidade de enfim, futuros bastonários poderem ser de outras origens. Mas até agora, todos os bastonários uh, foram uh, e são uh, pessoas com origem uh, nesta, nesta escola. Também é, de facto, um motivo de orgulho e de afirmação da, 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 do papel e da influência que a escola tem uh, na sociedade portuguesa. Eu só interrompo aqui as minhas palavras para saudar a chegada do Sr. Ministro, a quem eu saúdo. Aproveito para saudar agora em pessoa e agradecer a presença. Uh, e, portanto, se me permitem, iria continuar então a falar. Para uh, também, uh, já que nós estamos e esta conferência insere-se no ciclo de conferências e de iniciativas que nós estamos a organizar. Uh, para comemorar os 25 anos da Ordem dos Economistas, que se comemora em 2023, nós já tivemos a sessão de abertura, agora recentemente, em 27 de outubro, e esta conferência, não obstante ser uma conferência tradicional, é a 15a conferência que nós realizamos, e é uma conferência realizada com o apoio do, do, do Banco de Portugal, e, portanto, já há uma longa tradição de discussão do orçamento uh, no âmbito da Ordem dos Economistas, mas quero dizer. Que esta conferência está inserida precisamente nesse ciclo de comemorações, e há uma série de outras iniciativas que estão previstas ainda durante este ano e durante o próximo ano, que terão um ponto culminante no Congresso dos Economistas, em outubro de 2023, ao qual nós queremos dar uma particular atenção, e também já agora aproveito para dizer não apenas à nossa Presidente aqui presente, mas a todos os colegas e investigadores desta Casa, que no Congresso dos Economistas vamos procurar ter sessões específicas sobre o estado da arte da investigação em economia, em ciências económicas e empresariais em Portugal, e portanto depois farei, depois faremos os contactos mais institucionais e mais pessoais nessa matéria, mas eu já quero dizer, enfim o convite, deixo aqui o convite a todos os investigadores nas áreas das ciências económicas e empresariais para se prepararem para esse congresso que a sua contribuição vai ser solicitada. Queremos que o congresso seja um ponto alto não apenas da, enfim, da reflexão em termos profissionais dos economistas, mas também de reflexão em termos dos grandes temas da economia. Voltando à questão dos, da, da, da ordem, se me permitem. Eu queria saudar e lembrar, saudar a memória do primeiro bastionário da Ordem dos Economistas, que foi o, enfim, o saudoso professor Simões Lopes, enfim, já não está entre nós, mas que assegurou a transição da, da APEC para a Ordem dos Economistas, de facto uma pessoa notável, uma referência nesta escola, que eu queria também deixar aqui, enfim, uma lembrança e uma homenagem muito particular, mas também, se me permitem, está aqui na sala... O nosso distinto e ilustre colega Francisco Marteira Nabo, que foi, teve a ingrata tarefa de suceder ao professor uh, uh, Simões Lopes, mas também a quem se deve um salto imenso da ordem, particularmente no relacionamento com uh, aqueles que exercem a profissão nas empresas, enfim, de forma liberal, etc. Ele teve essa notável capacidade e foi um contributo uh, inestimável. E, o, enfim, o doutor Francisco Marteira Nabo. Uh, sempre, enfim, exerceu uh, cargos uh, importantes do ponto de vista, uh, uh, enfim, da, da, enquanto economista, não apenas enquanto economista profissional, mas também economista que assume uh, a identidade coletiva de todos os economistas e, nesse sentido, também eu lhe queria deixar aqui uma palavra de, de, de agradecimento, de homenagem. Aliás, está prevista no âmbito da. da das comemorações, Eu julgo que já falei com ele, não sei agora, isto que são tantas coisas que eu não me lembro se já falei com as pessoas ou não. Mais uma vez, não sei se vou cobrar aqui algum sigilo, mas está prevista para janeiro uma sessão de homenagem ao Dr. Francisco Morteira Nabo, enfim, mais do que merecida, porque nós queremos iniciar com ele um ciclo de uh, que nós chamamos economistas que marcaram o país. E uh, ele será precisamente a pessoa uh, que será homenageada e que nós vamos enfim a partir dele destacar, enfim depois seguramente contarei com a colaboração de todos no sentido de selecionar o, o conjunto daquelas pessoas que estão e que marcaram e continuam continuam a marcar e seguramente vão continuar a marcar a economia deste país e não queremos aqui há pouco a nossa presidente chamou a atenção que na, nestas coisas não é a nossa posição pessoal que importa é aquilo que nós conseguimos fazer em termos de convergência das posições das pessoas com as quais nós nos queremos relacionar e queremos representar e também aqui eu quero dizer que vamos ter, enfim, economistas que marcaram o país independentemente das referências dos quadros políticos ou ideológicos, enfim, que todos assumimos e queremos precisamente mostrar ao país que a ordem dos economistas também serve para isso, para estabelecer uma plataforma de convergência de diálogo que se ultrapassem diferenças muitas vezes mesquinhas, mas que se possam, enfim, aproveitar para haver convergências relativamente à resolução, enfim, dos problemas, dos desafios que o país que o país tem. Também, enfim, uma palavra de saudação ao bastonário que me antecedeu, uh, o nosso colega Rui Leão Martinho, uh, que me antecedeu e que também, enfim, a quem a Ordem também deve, enfim, muitos anos de exercício de responsabilidades uh, e, enfim, e obviamente não vou saudar a mim, espero é que sejam exigentes Uh, no modo como eu exercerei as minhas responsabilidades, ainda dos três anos e pouco que, uh, enfim, que, uh, que faltam para eu cumprir uh, uh, as minhas responsabilidades. Isto tudo para sintetizar, para dizer que queremos continuar a ter no Iseg uma forte representação e um apoio para o desenvolvimento das atividades da Ordem. Portanto, nós estamos uh, muito ligados e, e, portanto, queremos continuar a estar ligados no sentido de beneficiar o país, no sentido de promover a defesa do interesse público. Entrando agora mais propriamente na matéria que nos prende a atenção hoje, eu queria dizer que o orçamento que hoje vai, ter, vai ser objeto de debate é e continuará a ser, é, é continuar a ser um dos orçamentos mais escrutinados da nossa história recente. Pelo orçamento em si próprio, enfim, mas sobretudo pelo contexto em que ele se apresenta e será executado. Desde a entrega deste orçamento à Assembleia da República até agora, vários acontecimentos e vários desenvolvimentos tiveram lugar. Desde a subida da taxa de juros do dólar, em primeiro lugar, antes disso, a subida da taxa de juros de referência do euro em 27 de outubro em 75 pontos de base, passando de 1,25% para 2%, a subida da taxa de juros do dólar para o intervalo entre 3,75% e 4% em 2 de novembro, a subida, enfim, podemos dizer em galope, da inflação. Estando já para lá dos dois dígitos em termos homólogos, de acordo com os últimos dados publicados, há acentuação das tendências recessivas na Europa e no mundo em geral. Enfim, apesar de tudo, há alguns sinais menos negativos no que diz respeito à economia portuguesa, relativamente à variação em cadeia do PIB no terceiro trimestre, mas que não são suficientes para conter a desaceleração homóloga neste mesmo período. A enquadrar tudo isto, a continuação da guerra da Ucrânia, com todo o cortejo de horrores. Que a acompanha e a continuar a lançar ondas de choque económicas sobre a Europa e o mundo de, de dimensão ainda em aberto. Estes desenvolvimentos, não sendo propriamente inesperados, não deixam de constituir motivos adicionais de reflexão sobre a capacidade de a proposta de orçamento cumprir com os objetivos e as metas que se propõem, em particular com o crescimento do PIB e o emprego e o déficit público. Um dos temas uh, que tem marcado os debates atuais em termos da política económica. Tem sido a questão da natureza da inflação atual e da forma como poderá ser controlada. E ainda neste contexto, qual a arbitragem que deve ser feita em termos de trade-off inflação-recessão? Nesta matéria, as posições têm evoluído muito rapidamente. E em menos de um ano, passou-se de um extremo ao outro em matéria de preocupações, defendendo-se hoje abertamente que uma recessão pode ser necessária para conter o galope da inflação. Estou a referir-me concretamente aos responsáveis pela condição da política monetária aqui na Europa e no outro lado do Atlântico, que já anunciaram abertamente a continuação da subida das taxas de juros. Podemos estar a entrar numa zona de esquizofrenia no que respeita à política económica, em que, por um lado, a política monetária atua num sentido contra acionista e a política orçamental é chamada a apagar os fogos nos efeitos desta política sobre as famílias e sobre as empresas. Gostaria de chamar aqui a atenção para a magnífica intervenção que o nosso ilustre colega. Ex-vice-governador do Banco Central Europeu, professor desta Casa, presidente do seu Conselho Geral e membro da Ordem, o professor Vítor Constâncio, preferiu na sessão de abertura das comemorações dos 25, da Ordem, dos 25 anos da Ordem, o mês passado, em que precisamente refletiu sobre os dilemas atuais da política monetária e da política orçamental e a necessidade uh, de refletir sobre a história da macroeconomia, do seu confronto com a realidade. E, sobretudo, sobre a necessidade de ultrapassar referências que se revelaram desajustadas em face da evolução das economias e das novas situações. Não tenho dúvida de que esta intervenção constitui uma referência para o debate que deve ser feito. Não só em Portugal, como na Europa, e já que estamos na Escola de Economia, em que o professor Vitor Constâncio é, ele próprio, uma referência, convido todos os colegas e alunos a visitarem o site da Ordem, onde poderão encontrar essa intervenção. Senhor Ministro, Ilustres convidados, caros colegas e amigos, não quero mobilizar muito mais tempo a vossa atenção, dado que o essencial da sessão vem a seguir com a intervenção do Sr. Ministro das Finanças, a intervenção do Sr. Governador de Portugal e o debate do painel que seguirá. E aproveito a referência ao painel para também saudar uh, os colegas, uh, enfim, quer sejam desta casa, e temos vários, e temos vários, uh, eu julgo também saudar o. O, o, o senhor deputado Costa, que há pouco uh, uh, também é membro, também foi estudante desta casa e também, uh, e também aqui o quero saudar. E, uh, enfim, uh, já agora, se me permitem, eu uh, também, uh, o, uh, o deputado Hugo Carneiro, eu não tenho, uh, também vice-presidente do grupo parlamentar do Partido Social Democrata, eu não tenho a certeza se ele foi ou não foi estudante desta casa, mas também aproveito para saudar em particular, mas que eu queria dizer, enfim, para além do, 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 do nosso colega Paulo Trigo Pereira, Ricardo Cabral uh, e Juco, não me estou a esquecer, naturalmente, para além do moderador, o nosso colega uh, uh, António Rebelo de Sousa, esse sim uh, também um, um distinto estudante desta casa uh, e que será o uh, um moderador e também já agora Uh, citar o nosso presidente do, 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 do Conselho de Especialidade de Fiscalidade da Ordem dos Economistas, Carlos Loureiro, que também é um distinto, uh, não é de cá. Não é de cá. Então, uh, peço desculpa pelo erro, tinha ideia que era, porque é que são tantos de cá de casa que eu, quem não é, eu tenho tendência a dizer que é, não é? Isto é um defeito de quem, está a, a, de quem está aqui, mas de qualquer forma, também nessa qualidade, enquanto colega economista, membro responsável da Ordem, quero deixar também aqui o meu agradecimento e a minha uh, saudação. Aliás, aproveito para dizer também que a intenção do Carlos Loureiro organizar, enfim, uma, uma, uma sessão de natureza mais temática, mais técnica, sobre fiscalidade e, portanto, seguramente que uh, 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 os interessados mais nesta, nesta era seguramente vão ter uh, informação sobre isso. Como eu disse, eu não quero mobilizar mais tempo a vossa atenção, o importante é o debate que se vai seguir. Queria aqui uh, deixar expressa a importância que a Ordem dos Economistas de Portugal atribui à participação no debate sobre as questões que afetam a vida económica e social do país, de que esta conferência é já uma referência e vai continuar a ser. E também a importância que a Ordem atribui à necessidade de ter no seu seio os melhores economistas e gestores deste país para que o seu contributo à sociedade possa ser o melhor. Uh, e melhor poder cumprir a sua função de serviço público. É fundamental que a ordem tenha os melhores economistas, que de facto é isso que uh, prestigia os economistas como um todo e é isso que afirma a ordem no contexto do país e é neste sentido que nós estamos a trabalhar. Uh, como tive a oportunidade de dizer no início, o ano 2023 vai ser um ano difícil, mas simultaneamente desafiante em termos da nossa capacidade de intervir e de mobilizar competências para contribuir para dar resposta às necessidades do país. O ano 2023, como eu disse há pouco também, vai coincidir com o ano de comemorações do 25º aniversário da transformação da APEC em ordens economistas, estando, portanto, e volto a dizer, previsto um ambicioso projeto de iniciativas. Todas as iniciativas que irão decorrer não deixarão de se sobredossar sobre a evolução da situação em Portugal, na Europa e no mundo. E, portanto, deixo aqui um convite à participação de todos. E, e já que estamos numa escola em que a investigação é referência, eh, também quero frisar isso, eh, voltar a dizer que o Congresso também contemplará a investigação no domínio das ciências económicas. A seu tempo, voltaremos a falar no Congresso. Quero agradecer a atenção que me dispensaram, agradecer uma vez mais ao Sr. Ministro, ao Sr. Governador do Banco de Portugal, que estará conosco eh, através de videoconferência. E à nossa querida Presidente, uma vez mais, saudar e desejar as maiores felicidades no exercício das suas novas responsabilidades. A todos desejo uma boa conferência. Muito obrigado pela atenção. Eu julguei que ainda ia ouvir a Presidente do ISEG, mas o meu atraso não me permitiu as minhas desculpas por isso. Excelentíssima Senhor Bastonária de Ordem dos Economistas, Excelentíssima Senhora Presidente do ISEG, minhas senhoras e meus senhores. Começo por agradecer o convite e a oportunidade que me oferecem para vos falar hoje da proposta de Orçamento de Estado para 2023. Aproveitando para saudar esta importante e já tradicional iniciativa da Ordem dos Economistas. As prioridades e perspectivas financeiras vertidas num orçamento de Estado são sempre relevantes, mais o são perante uma conjuntura exigente como a que atravessamos, marcada por desafios que não enfrentávamos há algumas décadas com destaque para o choque inflacionário e a guerra na Europa. O contexto exige, por isso, particular rigor nas análises, ponderação e abertura no desenho das alternativas, determinação na execução das soluções. Mas existe também uma atitude de humildade e de avaliação permanente dos resultados e de adaptação dos instrumentos de resposta. Estes são ingredientes fundamentais de uma estratégia bem-sucedida. Para a qual o contributo da ciência económica e dos economistas é fundamental. Precisamos, como sempre, dos conselhos da história, da reflexão aprofundada que mergulhe para lá da espuma dos dias e de um olhar científico que resista às facilidades do curto prazo, do oportunismo e da irresponsabilidade populista que procura nestes momentos o combustível para crescer. E aqui reside também a importância da sessão de hoje, à qual me junto com satisfação. Minhas senhoras e meus senhores, no caminho para 2023, começo por realçar alguns aspectos fundamentais da situação económica e financeira de 2022. Em primeiro lugar, alcançaremos um crescimento muito robusto. Os dados do terceiro trimestre confirmam isso mesmo crescemos pelo sexto trimestre consecutivo, registamos o maior crescimento homólogo entre os países com dados disponíveis e retomamos a rota de convergência com a União Europeia, sendo uma das economias, sendo a economia que mais crescerá em 2022. Ficaremos acima do nível pré-pandemia e num conjunto entre 2019 e 2022, cresceremos acima da zona euro. Em segundo lugar, Beneficiamos de um mercado de trabalho particularmente sólido. A economia nacional criou desde o final de 2019 mais de 120 mil novos empregos em termos líquidos e manteve uma taxa de desemprego em mínimos históricos, resultado hoje novamente confirmado. Em terceiro lugar, reduzimos o déficit e a dívida. Mantemos o objetivo de baixar o déficit das administrações públicas para 1,9% do PIB este ano, ao mesmo tempo que diminuímos o rácio da dívida pública num valor histórico superior a 10 pontos percentuais para 115% do produto, retirando Portugal do terceiro lugar destacado no ranking das economias mais endividadas. Os bons sinais de resto são notados pelos observadores externos. Em três meses, e num ambiente de incerteza e de instabilidade externa, três agências de rating melhoraram a notação da dívida portuguesa. Numa nota mais negativa, face ao que desejaríamos, os resultados coincidiram com uma pressão inflacionista que superou as expectativas iniciais, no valor e na persistência, permanecendo hoje em máximos históricos. Daqui, para além dos impactos na vida das famílias e das empresas, resultou uma queda dos termos de troca mais expressiva dos últimos 20 anos ou seja, numa transferência de riqueza das economias importadoras. Para as produtoras de bens energéticos, traduzida também numa degradação da nossa balança externa. A este respeito, importa, contudo, notar que, mais recentemente, e ao mesmo tempo que os indicadores agregados continuam a registrar máximos, assiste-se a uma redução importante dos custos de transporte por via marítima, a uma melhoria do funcionamento das cadeias de produção e a uma redução do preço das matérias-primas energéticas e industriais. Genericamente, a sequência e a dimensão dos choques do lado da oferta e a incerteza ou mesmo desconhecimento quanto ao seu impacto na atividade e na inflação reforçam a necessidade de uma abordagem gradual e consistente no tempo da política monetária. Exigem também uma resposta adequada nas, dim nas demais dimensões da política económica, que, onde sublinhe-se a palavra coordenação é uma palavra fundamental. Finalmente. Assinamos acordos de rendimentos no setor público e privado. Um marco de confiança, particularmente pela sua perspectiva plurianual, que estabelece uma importante base de coesão social sobre a qual construiremos, em conjunto, o nosso destino económico em 2023. Minhas senhoras e meus senhores, aqui chegados, é tempo de olharmos de forma mais fina para o ano de 2023. Sabemos que enfrentaremos um período de abrandamento económico e inflação ainda elevada, ainda que mais baixa que a registrada este ano. Que a política monetária e o contexto externo não darão um particular suporte à atividade económica. E que não temos perspectivas para a conclusão do conflito da Ucrânia. Sobre a nossa estratégia de resposta, permito-me neste ponto recuperar uma parte da mensagem que deixei. No encontro da Ordem dos Economistas, em maio, a quando da apresentação do Orçamento de Estado para 2022, olhando para os desafios que enfrentávamos, tendo defendido que haveria vantagem em aliar três dimensões. Perdoem-me a citação própria, mas achei que era a melhor forma de aqui o sublinhar. Em primeiro lugar, a dos juros, com subidas cautelosas, procurando manter as expectativas de inflação ancoradas sem forçar uma contração abrupta da economia. Mesmo sem subidas de juros, teremos pressões negativas sobre o consumo e a atividade económica, nomeadamente no espaço europeu, decorrentes das subidas de preços. Em segundo, a dimensão dos salários e dos preços. O reforço da negociação coletiva é desejável, de forma a ancorar a inflação, ao mesmo tempo que se promova a valorização salarial, o consumo e o investimento. Aqui, Naturalmente, com ajustamentos e consideradas as diferenças, poderá valer a pena recuperar dos armários da história os primeiros acordos de políticas de rendimentos dos finais dos anos 80 e inícios dos anos 90. Terceiro, finalmente, a dimensão orçamental. Sem prejuízo de medidas fiscais de mitigação de subidas de preços, que deverão ser sempre temporárias, a prioridade deve ser dada às transferências orçamentais específicas. Focadas nos mais afetados e no reforço do investimento. Dependendo das circunstâncias, poderá fazer sentido ponderar políticas que valorizem a poupança, o reinvestimento de lucros ou a capitalização empresarial, apenas para dar alguns exemplos. Fim de citação. Estas três prioridades, retiradas textualmente da comunicação que aqui fiz em maio, mantém uh, vem a sua relevância reforçada desde essa altura e são o fundamento das políticas que temos vindo a desenvolver e que sustentam também a abordagem fundamental do orçamento 2023. Perante o contexto externo incerto e exigente, importa identificar e potenciar as alavancas de crescimento e resiliência da economia nacional e permitam que destaque seis. Primeiro num momento de relocalização das redes de produção e de distribuição a nível global, o chamado onshoring, privilegiando critérios de segurança e estabilidade em detrimento do preço, a posição geográfica de Portugal joga a nosso favor, nomeadamente pela proximidade ao mercado europeu e americano, assim como a nossa estrutura de qualificação de recursos humanos. Sintomas desta atividade, desta atratividade, são a entrada de capital estrangeiro na economia portuguesa, a confiança dos investidores e os fluxos migratórios positivos. Segundo, num cenário global de grande incerteza e volatilidade, oferecemos estabilidade com um governo de maioria e capacidade de articulação com os parceiros sociais. Saliento os dois importantes acordos de rendimentos plurianuais para os setores privado e público. Que apontam para aumentos salariais de 5,1% em 2023. Os acordos protegem os rendimentos dos trabalhadores, assegurando a valorização salarial no médio prazo e o reforço do peso dos salários na economia. Ainda assim, porque são completados na dimensão do Estado, com um processo de redução da tributação sobre o trabalho. Oferecem, ao mesmo tempo, estabilidade e previsibilidade às empresas e às famílias. Não menos importante, diria mesmo mais importante, sinalizam a importância da concertação, do diálogo e da cooperação na atual conjuntura. Terceiro lugar, o nosso turismo é resiliente. Nos últimos anos, o mercado português cresceu significativamente acima da procura externa do turismo. Entre 2015 e 2021, superamos a procura em mais de 5% em cada ano. Isto sugere que existem fatores de competitividade para além do preço no mercado em que a fidelização desempenha um fator estabilizador importante da procura. Exemplo disso tem sido o mercado americano, com taxas de crescimento de 40% face a 2019. Quarto, a nossa dependência energética de combustíveis fósseis para a produção de eletricidade é inferior à dos nossos parceiros. Temos uma elevada porcentagem de eletricidade produzida a partir de fontes de energia renovável, cerca de 60%, o que compara com 37% na União Europeia. Ou mesmo é dizer, menor exposição ao preço de fontes de energia para a produção de eletricidade. Quinto, finanças públicas sólidas. Este princípio é uma fonte de confiança, não só para quem investe na dívida pública portuguesa, mas para toda a sociedade. Oferece margem de manobra para reagir proativamente em caso de necessidade e permite que a taxa de juro de referência para empresas e particulares seja inferior. Conquistar margem de manobra é numa circunstância incerta como aquela que vivemos, um ativo fundamental de que não devemos abdicar. Sexto, finalmente, o investimento público e a capacidade adicional gerada pelo plano de recuperação e resiliência 2023 será o ano de entrada em pleno da implementação do PRR, com um efeito multiplicador na atividade económica. O investimento público aumentará de 2,7% para 3,5% do PIB, o seu nível mais elevado desde 2011. Minhas senhoras e meus senhores, nas respostas aos desafios, é sobre os fatores de diferenciação positiva que construímos o orçamento para 2023. Conscientes da importância de promovermos fatores de estabilidade, confiança e compromisso. E é isso que o Orçamento de Estado procura oferecer. Assim, a estratégia financeira do Estado no próximo ano estrutura-se em torno de três prioridades. Primeira, reforçar os rendimentos, incluindo medidas de mitigação de preços e juros. Segunda, apostar no investimento e na inovação, privilegiando a transição energética e climática. Terceiro, garantir a credibilidade orçamental através da redução da dívida pública e de uma política orçamental neutra. O Governo adota uma, uma abordagem eficaz às medidas de reforço dos rendimentos, visando apoiar famílias e empresas. Assim, daremos continuidade à política de reforço de rendimentos, focando em três dimensões fundamentais. Destinamos cerca de 1.500 milhões de euros a mais para pensões e prestações sociais. Reforçamos em mais de 2 mil milhões de euros os rendimentos do trabalho. E apoiamos os jovens e a natalidade em mais de 230 milhões de euros. Adicionalmente, o orçamento inclui um conjunto de medidas que respondem ao aumento dos preços dos combustíveis e de outras matérias-primas. Entre elas, incluem-se a limitação do aumento de rendas ou o congelamento dos preços dos transportes públicos. A que se juntam medidas como a majoração dos gastos de energia em sede IRC. Ao todo, o impacto das medidas destinadas a mitigar as subidas de preços e de juros superará os 2,6 mil milhões de euros. Numa segunda frente, o Orçamento de Estado promove o investimento público e privado, tendo presentes os objetivos de aceleração de transição energética e climática. Ao todo, Prevemos 5,6 mil milhões de euros de medidas de investimento, entre os quais se incluem 2,1 mil milhões de fundos públicos dedicados à transição climática. No apoio direto ao setor privado, o Orçamento de Estado prevê ainda um forte estímulo à capitalização, permitindo que as empresas deduzam uma parte dos seus aumentos líquidos de capital para efeitos de IRC por um alargado período de tempo. Baixa-se o IRC para as micro, pequenas e médias empresas, bem como para todas as empresas de pequena e pequena média capitalização. Prevê-se ainda um alargamento do regime de reporte de prejuízos fiscais, bem como estímulos ao tecido empresarial no interior do país. Finalmente, e relativamente ao reforço da credibilidade orçamental, as medidas desenhadas no Orçamento de Estado permitem um déficit público de 0,9% do PIB um saldo primário positivo na ordem dos 1,6% e uma redução da dívida pública para cerca de 111% do PIB, regressando a valores pré-pandemia. Esta será uma conquista coletiva... Desculpa, regressando a valores pré-pandemia e pré-troika. Esta será uma conquista coletiva e um objetivo estratégico de enorme importância... Ao retirar o nosso país do pódio dos mais endividados da União Europeia. Esta é a melhor forma de defendermos a nossa economia e de assegurarmos margem de manobra para o futuro, caso surjam necessidades adicionais. É importante notar que atingiremos estes objetivos com uma política orçamental neutra, num contexto de crescimento económico positivo. A este respeito, permitam-me que reforce e elabore sobre esta ideia. Adotaremos uma política orçamental de neutro sobre a atividade económica. Como todos sabem, a restritividade da política orçamental mede-se em relação à posição cíclica da economia. Acresce que os últimos três anos foram marcados por um conjunto significativo de medidas de cariz temporário e não recorrente, quer no âmbito do combate à pandemia Covid-19, quer em reação ao choque geopolítico e crise energética. Estes pacotes, distorcem a leitura direta da variação do saldo orçamental como indicador de orientação do político orçamental. Note-se que a premência destes pacotes de apoio é contingente à manutenção das circunstâncias em que foram desenhados. A título de exemplo, as medidas de mitigação do choque geopolítico tiveram este ano um impacto superior a 2% do PIB no saldo orçamental, ao qual acresceram quase 1% do PIB de medidas Covid-19. Fruto da evolução da pandemia, esta última deverá ter um impacto significativamente inferior no próximo ano, cerca de 0,1%, não sendo por isso correto interpretar esta redução como um elemento ativo da consolidação orçamental. Ainda para mais, porque uma parte. Pelo contrário, desculpa, trata-se de uma gestão equilibrada das contas públicas que procura evitar que despesas conjunturais se transformem em crescimentos permanentes da despesa. Que reduzem a margem de manobra para a reação a choques futuros e para investimento em áreas setoriais estabelecidas como prioritárias pelo Governo. Importa ainda notar que parte relevante destas despesas, nomeadamente as despesas Covid, resultaria na importação de bens e serviços. Considerados estes fatores, a variação do saldo orçamental primário estrutural, corrigido o impacto de medidas temporárias e não recorrentes, Aponta uma posição neutra da política orçamental face ao ciclo económico. Este é, precisamente, o papel estabilizador que tem guiado de forma consistente a nossa ação. Acresce que as despesas financiadas por subvenções do mecanismo de recuperação e resiliência representam um estímulo orçamental que não se traduz num aumento do déficit ou da dívida. Ou seja, a variação do saldo primário estrutural subestima o estímulo à economia. Recordo que se prevê que o desembolso de recursos financeiros de subvenções represente cerca de 1,3% do PIB em 2023. Minhas senhoras e meus senhores, em contraste com a grande moderação que marcou os anos de 1990 e o início deste século, temos enfrentado nos, anos, nos últimos 15 anos uma era que alguns já designam como de volatilidade. O escalar de políticas comerciais protecionistas, a estabilização ou mesmo a reversão do processo de globalização. A pandemia, a guerra na Ucrânia e as alterações climáticas são alguns dos momentos desta transição. É por isso que é tão importante o debate e a reflexão conjunta. Das lições já tiradas neste período, podemos com segurança concluir pela importância do papel estabilizador das políticas públicas. E pela valorização da política orçamental enquanto instrumento incontornável de resposta aos desafios de famílias e empresas. Perante um contexto exigente, precisamos de rigor nos diagnósticos, de determinação nas decisões e de humildade nas avaliações, e de mobilizar os cidadãos e os demais agentes económicos para os desafios que enfrentamos. Para tal, contamos com o contributo dos economistas e da sua ordem. A bem da nossa economia e a bem do nosso país. Desejo a todos uma boa sessão, a todos os presentes, e agradeço uma vez mais o convite que me dirigiram. Muito obrigado. Bem, depois de termos ouvido o Sr. Ministro das Finanças, nós vamos fazer um pequeno intervalo de 10 minutos, após o que ouviremos a intervenção uh, uh, do uh, Sr. Governador uh, do uh, Banco de Portugal. Faremos, portanto, um breve intervalo de 10 minutos e depois nós conseguiremos, uh, desde logo, iniciar a nossa sessão e, e a seguir uh, começará logo o painel das opções de política orçamental. Muito obrigado. É, e temos que obedecer ao nosso programa. E, portanto, já passaram os 10 minutos, não é? E, e, portanto, está agora prevista uma intervenção do excelentíssimo senhor governador do Banco de Portugal, professor Mário Centeno. E, e portanto, nós vamos começar a ouvir, um, o mais brevemente possível, o a professora uh, Mário Centeno, que neste momento já deve estar preparado psicologicamente. Para começar a fazer a sua intervenção. E, portanto, eu pedia que se fossem sentando uh, o mais rapidamente possível, até porque estamos um bocado atrasados, como já devem ter percebido, e, e temos que recuperar tempo, não é? E, e, portanto, o que se vai seguir agora é a intervenção do Justitício e do Governador do, uh, do Banco de Portugal, e logo de seguida uh, vai começar uh, o painel das opções de política orçamental, sem qualquer interrupção. Sem qualquer interrupção. Portanto, vamos ouvir o Excelentíssimo Senhor do Banco uh, de Portugal e logo de seguida começa o painel uh, das opções de política orçamental, sem a mais pequena, a mais breve interrupção, uma vez que estamos bastante atrasados em relação àquilo que estava previamente programado. De maneira que eu, desde já, peço que se sentem um, uh, e que se preparem para ouvir a intervenção uh, do Excelentíssimo Senhor que eu penso que vai ser breve mas bastante concisa e, portanto, eh, vai ter, com certeza, bastante densidade eh, e bastante interesse para todos nós. Portanto, muito obrigado e vamos agora aguardar pela intervenção do Estatístico governador do Banco de Portugal. Até já. Muito boa tarde. É com muita pena que não posso participar presencialmente no debate promovido pela Ordem dos Economistas sobre o Orçamento do Estado de 2023. Na altura em que me estarão a ouvir, estarei no Conselho de Governadores do BCE, a cuidar da normalização da política monetária com o objetivo de reduzir a inflação e, em simultâneo, procurar garantir a estabilidade económica e financeira. O quadro macroeconómico atual está cheio de incertezas. Associadas ao prolongamento da invasão atroz da Ucrânia e à dependência energética da Europa, onde a inflação elevada infeliz uma pressão desestabilizadora. A prolongar-se este cenário de inflação trará incerteza, perda de confiança dos agentes económicos e uma inevitável recessão. Como sabemos, a inflação começou por ser um fenómeno com origem na oferta, mas que se tem estendido para a procura, embora de forma ainda não generalizada. A subida frequente e de grande dimensão dos preços passou a ser a norma e não a exceção. Ainda que as expectativas de inflação se mantenham ancoradas no médio prazo, urge agir de forma coletiva para um objetivo que é comum: trazer o mais rápido possível a inflação para 2%. A inflação é apenas um sintoma que tem subjacente causas. Sem atacarmos as suas fontes, vai corroer as bases do nosso sistema económico. Que nas últimas décadas beneficiou da estabilidade de preços. Se não controlarmos a inflação, o comportamento dos agentes económicos trará uma recessão. A inflação eliminará os ganhos muito significativos nos salários, emprego e poupança nos últimos anos. Apenas um exemplo: entre 2015 e 2021, o salário mínimo cresceu mais de 40% em termos reais. É por isso que a política monetária tem que, está a e irá agir. O papel do Banco Central Europeu é muito claro neste domínio. O objetivo é trazer a inflação para 2% no médio prazo. A política monetária tem um papel fundamental na gestão de expectativas. Ao atuar sobre as taxas de juros, reflete-se nas decisões de consumo e investimento, muitas vezes atuando sobre decisões passadas, tomadas com recurso a crédito com taxas de juros variáveis. Os efeitos tenderão a ser desfasados e espaçados no tempo. Mas permitirão alcançar o objetivo de médio prazo. Todos os agentes, consumidores, empresas e Estado entendem o compromisso do BCE com este novo ciclo de política monetária, enquanto a taxa de inflação no médio prazo não estiver controlada. Não agir teria um custo recessivo maior do que aquele que o aumento das taxas de juro provoca. Este é o cenário desafiante com o qual os portugueses se confrontam para 2023 e também, naturalmente, o Orçamento do Estado. Comparativamente com a Europa, os dados mais recentes demonstram que Portugal é um dos países que mais cresce. Em termos de homólogos, fomos mesmo o país que mais cresceu face a 2021. Os dados surpreendem-nos pela positiva, desde o terceiro trimestre de 2020. O desemprego continua baixo e o emprego tem respondido positivamente em conjunto com os salários. No curto prazo, as notícias são boas. Porém, os sinais de abrandamento do contributo do investimento para o crescimento são uma das grandes preocupações que tenho. O seu dinamismo não está a ter um comportamento tão claro e sustentável como teve nos últimos anos, em especial desde 2015, incluindo mesmo 2020, durante o pico da crise pandémica. O agravamento dos custos de produção e de financiamento onera o investimento e o aumento da incerteza prejudica os processos decisórios. Com isso, sofre o processo de recuperação da economia e, neste contexto, sem esquecermos que mais de três quartos do investimento é de iniciativa privada, o Orçamento do Estado tem uma palavra a dizer em termos de investimento e, em especial, do investimento financiado por fundos europeus. A estatística que nos diz qual a percentagem de investimento financiada por fundos europeus continua a ser dramaticamente baixa, menos de 20%. Do investimento público total é financiado por fundos europeus, o que quer dizer que mais de 80% é financiado pelos impostos pagos pelos portugueses. A taxa de execução do PRR tem estado muito abaixo do previsto, prejudicada também pela inflação do custo dos projetos. Para 2023, espera-se que a prossecução das reformas no âmbito do PRR venha acelerar a utilização efetiva e eficaz dos fundos e a potenciar o investimento. Mas voltando à inflação, permitam-me uma palavra sobre os efeitos de segunda ordem sobre os preços. O foco não pode recair apenas nas pressões salariais. É igualmente importante prestar atenção ao papel das margens de lucro neste processo inflacionário. Um euro de salários pagos acima do que é compatível com a estabilidade de preços causa uma pressão igual na inflação à de um euro a mais nas margens de lucro das empresas. Um aumento salarial compatível com a estabilidade de preços seria igual à soma. Do objetivo de inflação do BCE, 2%, com o ganho de produtividade dividido entre salários e remuneração do capital. É aqui, neste ponto, que o problema da inflação se torna um tema coletivo, que só será ultrapassado com o menor custo se tivermos a capacidade de agir coordenada e coletivamente sobre as pressões inflacionistas. Em 2020, a dívida líquida de depósitos das famílias e das empresas em Portugal diminuiu. Este foi o extraordinário resultado da consciência que todos tivemos da necessidade de responder a uma crise única. Hoje, perante a inflação, estas almofadas financeiras respondem numa primeira fase, criando as condições para amortecer os efeitos recessivos da inflação. Mas, paradoxalmente, podem constituir fatores de resistência à redução da inflação. No entanto, sabemos que o aumento e o prolongamento da inflação. Vão erudir estas almofadas e trazer consequências bem piores do que as que resultariam de uma ação coordenada nos mercados, no sentido de conter as pressões salariais e nas margens de lucro sobre os preços. A perda de rendimento real da economia traduz-se num custo social que deve ser repartido por todos. Os ganhos de produtividade resultantes da recuperação pós-pandémica devem ser utilizados para inverter o ciclo inflacionista. Do lado da política orçamental, qualquer tentativa de mitigação do impacto da redução do poder de compra nas populações deverá ser muito meticulosa. Deve ser focada naqueles que mais sofrem, evitando medidas transversais que podem, elas próprias, ser fatores de sustentação dos aumentos dos preços e de prolongamento deste estado de aceleração da inflação. A política orçamental tem de se guiar por um caráter de sustentabilidade a pensar nas gerações futuras. A redução da dívida pública é equitativa, beneficia todos hoje e protege o futuro. Fecho a minha intervenção com uma mensagem que tenho reiterado. É necessário manter o espírito europeu de 2020, pautado por uma coordenação efetiva entre a política monetária e a política orçamental, num sentido de solidariedade, traduzido na emissão de dívida comum por parte da Comissão Europeia, um sonho europeu de décadas. Tornado realidade pelas decisões do Eurogrupo da primavera de 2020. desejo uma discussão produtiva e muito obrigado. Tá. Então, muito boa tarde, vamos começar com o nosso painel eh, de, sobre eh, eh, precisamente a temática das opções de política E este painel é painel, eh, particularmente interessante, bastante rico em termos de participações. Eh, conta com a participação eh, de, do nosso querido colega Carlos Loureiro, que é presidente do Colégio de Especialidade de gestão e consultoria fiscal da Ordem dos Equalistas, que vai fazer a primeira intervenção. E, e depois também contará com a participação do professor Paulo Trigo Pereira, que, como é de conhecimento de todos nós, é professora de, do ISEG e presidente do Institute of Public Policy, que também fará uma excelente intervenção, como é habitual, como é seu apanágio. E, e depois falará o professor Ricardo Cabral. Que também é professor aqui no, no ISEG, e, e a finalizar, nós tínhamos realmente previsto a intervenção de dois ilustres oradores, que seriam o, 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 o professor Eurico Brilhante Dias, que como é do conhecimento geral é presidente do grupo parlamentar do Partido Socialista, e, e tínhamos contato também com a participação do um, uh, professor Joaquim Sarmento, uh, um, Miranda Sarmento, uh, que também é nosso colega uh, da, da Ordem dos Economistas e um, é presidente do grupo parlamentar do, do PSD, mas uh, infelizmente o um, uh, professor Abelhante uh, Dias Uh, não pôde uh, estar presente à última da hora, só tive essa informação ontem, uh, e portanto já gastando uh, uh, já de uma forma um, tanto ou quanto tardia, uh, e, e não podendo estar uh, presente a uh, um, presidente do uh, grupo parlamentar do uh, Partido Socialista, entendeu uh, o presidente do grupo parlamentar do PSD, que também não deveria estar presente um, e que deveria fazer-se substituir uh, por outro um, uh, membro do grupo parlamentar do uh, uh, PSD. E daí nós temos aqui duas substituições. Uh, do lado do Partido Socialista uh, estará presente o deputado Hugo Costa, realmente, que substitui a uh, uh, professora Eurico Dias. E do lado do, uh, uh, em representação, digamos assim, uh, do uh, professor Joaquim Sarmento, estará presente o uh, deputado uh, Hugo Carneiro, que é vice-presidente do grupo parlamentar uh, do uh, PSD. Um, enfim, uh, e portanto, daí estas alterações que ocorreram à última hora, que eu realmente uh, tenho que uh, explicar minimamente a todos os presentes, tem que haver uma explicação, palavra de explicação. E portanto, nós uh, iríamos realmente uh, começar por ouvir a intervenção uh, do uh, nosso querido colega uh, Carlos Loureiro, uh, e, e depois, de seguida, uh, ouviríamos o uh, professor Paulo Trigo Pereira. Portanto, meu querido uh, colega eh, e, amigo, eh, Dr. Carlos Loureiro tem a palavra. Bom, uh, muito boa tarde a todos. Antes de mais, os agradecimentos da praxe pelo convite e é uma honra e um prazer estar em tão distinta Assembleia. Fá tá que não sou aluno desta casa, mas enfim, prova que ninguém é perfeito, mas uh, sendo filho de um licenciado do, do Isé e, e tendo sido durante vários anos docente desta casa, acho que estou perdoado. Bom, em, em, também em nome do, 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 do Conselho do Colégio de Especialidade em Gestão e Consultoria Fiscal da Ordem dos Economistas, eh, agradeço a oportunidade de apresentar eh, alguns comentários sobre o Orçamento do Estado para 2023. Eh, seguindo a minha especialização e em representação do Colégio de Especialidade, falarei na ótica da Receita, na parte da política fiscal, que apesar de tudo é uma das poucas em que os Estados-Membros da União Europeia ainda têm alguma, cada vez menor, apesar de apesar de tudo, liberdade em termos de políticas orçamentais. E de facto, o enfoque que eu queria dar era especialmente na ótica da competitividade das empresas, ou seja, da nossa economia para permitir que se criem riqueza, emprego. Dinamismo e que nos permita ultrapassar os tempos difíceis que iremos certamente atravessar, como já foi, aliás, comentado. Este Orçamento de Estado para 2023 é naturalmente feito um num, num, num cenário, num contexto de enorme incerteza e de grande volatilidade, e, portanto, a única coisa que sabemos das projeções. E dos pressupostos de base ao orçamento é que eles não irão ser cumpridos. E a única coisa que podemos ter a certeza é que uh, as mais educadas uh, estimativas e, e pressupostos irão certamente ser ultrapassados rapidamente pela realidade uh, da, da, da economia e da política internacional. O orçamento é um orçamento de continuidade, sem reformas fiscais, e eu digo numa ótica positiva, porque sempre defendi que o orçamento de Estado não é. O local mais adequado para se efetuarem reformas fiscais e, de facto, tem que ser apreciada em conjunto com uma série de medidas legislativas na área fiscal que resultam não só do, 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 da pandemia do Covid-19, que já parece estar um bocado esquecida, mas que ainda anda por aí, e da, da, da guerra na Ucrânia e de, dos seus impactos em termos de cadeias de fornecimento e inflação para além e relacionado ao aumento das taxas de jura que estamos a assistir. E, portanto, é este conjunto de medidas legislativas que temos que ponderar. Mantém-se, contudo, algumas das, dos pecados originais do sistema fiscal, nomeadamente a aposta no, na tributação indireta, que representa eh, cerca de 55% da receita fiscal. E que eh, irá, de acordo com as previsões para 2023 e depois, num brutal aumento em 2022, nomeadamente pela inflação e outros motivos, eh, irá ainda assim aumentar 3%, contra uma pequena redução prevista para os impostos diretos de 0,4%. O, eh, o, que, o que de facto nós sentimos é que faltam medidas de apoio ao desenvolvimento das empresas, da economia e à competitividade. E uh, não irei de forma alguma comentar o que consta do Orçamento de Estado, porque já foi objeto de inúmeras sessões, documentação, etc., e portanto está disponível. Uh, mas sim o que é que uh, eu acho e nós achamos que uh, deveria estar no Orçamento de Estado para 2023, ou seja, as principais omissões. Do, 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 relativamente à proposta de Estado. Eu penso que é oportuno comentá-lo agora, porque o orçamento está neste preciso momento a ser discutido na especialidade e, portanto, é, é uma altura ainda de salientar alguns aspectos. Eu, eu uh, escolhi 10 áreas, espero não ser demasiado exaustivo e percorrê-las muito rapidamente, até para benefício da, depois da, do debate e da discussão que possa existir. Mas passaria então para, para, para comentá-las brevemente. Primeiro é a ausência de incentivos ao mercado de capitais, numa altura em que as taxas de juros estão eh, aceleradamente a subir e que eh, há um grande endividamento das empresas, esta forma adicional de eh, financiamento através do mercado de capitais é especialmente importante. E, de facto, não há eh, medidas que fomentem o desenvolvimento desse mercado e do, dessa forma de financiamento. Aliás, relembro que o Orçamento de Estado para 2022 introduziu uma medida sobre as mais-valias de bens imobiliários que passam a ter, desde 1 de janeiro de 2023, um englobamento obrigatório quando são geradas por ações tidas em títulos detidos em menos de 12 meses. Ainda estamos a tempo, penso eu, de rever esta, esta decisão, eu penso que já muita gente esqueceu desta medida do orçamento do ano passado, embora apresentado brevemente. Isto coloca, inclusive, uma, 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 um enviazamento e uma falta de competitividade com as mais valias geradas por criptoativos, que é, como sabem, regulamentado pela primeira vez no Orçamento de Estado de 2023. O segundo aspecto, enfim, também muito brevemente, é a não redução da taxa de tributação, não só do IRC, mas das derramas municipal e estadual. Que nos, que nos colocam com a segunda taxa mais elevada nominal de impostos sobre o lucro das empresas da União Europeia, que é de 30,5%, embora sabendo todos que a taxa efetiva é muito inferior. Já agora, o primeiro país é a Malta, que, como sabemos, tem formas de reduzir essa tributação para cerca de 5%. Por outro lado, e uma das medidas muito positivas, em nosso entender, de que constam do orçamento do Estado, é. A eliminação do prazo para adoção de prejuízos fiscais, portanto, do reporte de prejuízos fiscais, que era uma medida que já era eh, sentida eh, a sua falta há muito tempo, exemplo do que tem vindo a suceder noutros países, e eh, de facto eh, é, havia um sistema extremamente confuso, muito oneroso para a gestão, quer das, quer das empresas, quer da administração tributária, que agora fica assim simplificado. No entanto, não, não há bela sem-se não. A limitação da dedução passa para 65%, era 70%, portanto, há aqui algum agravamento na capacidade das empresas de deduzirem prejuízos fiscais, mas pelo menos não os perderão por, por decorrer do tempo. Não foi contemplada a possibilidade, quer o de prejuízos fiscais, como existem em cada um número crescente de países, alguns deles próximos de nós, mas de qualquer forma é uma medida de, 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 claramente. De, de, de saudar. Um, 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 um terceiro aspecto, um quarto aspecto, tem a ver com o novo incentivo que foi criado à capitalização das empresas. Substitui dois incentivos que foram agora eliminados: a adição dos lucros retidos e reinvestidos e a remuneração convencional de capital. Mas penso que houve, por, por erro técnico, ou por, por esquecimento, ela, e permitam que seja um bocadinho mais tecnicista. Ela não está excluída da limitação do, do artigo 92 do Código do IRC, que quer dizer que os, estes incentivos ficam limitados a 10% da coleta, em conjunto com os restantes. Ora, isto tira qualquer efeito prático num incentivo deste que se pretende, e, e muito importante nesta altura, fomentar a capitalização das empresas. Pensamos que é um, um, um lapso. Até porque os dois incentivos que, foi, que foi, vem substituir eh, estavam previstamente excluídos da limitação, desta limitação de 10%. Portanto, penso que é um erro que ainda estamos a tempo de corrigir. Eh, o, também um novo incentivo, que é eh, respeitante à valorização salarial, eh, para além de ser complexo, suscita muitas dúvidas, desde logo porque. Apenas são elegíveis em casos pendentes ao aumento determinado por instrumento de regulamentação coletiva de trabalho dinâmica. Para além disso, não, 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 não pode ser utilizado por empresas em que o leque salarial, medido de uma forma muito simplista, aumente. Há, de facto, aqui um número enorme de, de, de questões que suscita esta alteração, embora reconhecemos o, o, o interesse. E, e, a, e a boa vontade que está subjacente ao mesmo por exemplo, o que é que acontece se uma empresa dá os aumentos acima de 5,1% de referência, que é uma condição aqui para este incentivo mas que não tenha um, não tenha contratação coletiva ou se tendo contratação coletiva der aumentos acima do valor da contratação coletiva ou por exemplo se houver acordos setoriais portanto são dúvidas que importa esclarecer para bem de todos e uh, especialmente as empresas uh, um, um, um outro aspecto sexto portanto já não falta muito para acabar uh, resiste uh, na, na, nas expectativas criadas em termos de pesquisa e desenvolvimento uh, foi foi salientado em várias oportunidades no período pré orçamento pelo governo que iria enfim pelas razões estratégicas que todos conhecemos uh, ter em especial atenção os, os incentivos fiscais à investigação e desenvolvimento, e a verdade é que nada consta da proposta de lei do orçamento nesta área, nem em termos de CIFID, nem de especificamente de incentivos à, que temos já, como sabem, à investigação e desenvolvimento. E, portanto, enfim, é também um aspecto que deveria ser ponderado bem. Do desenvolvimento e sendo nós cada vez mais um país exportador de, de know-how, que é, estes aspectos também fossem contemplados. Muito brevemente sobre as tributações autónomas, é, que, que era um dos pontos é, que também havia expectativas no meio empresarial que fossem é, libertados, enfim, que fossem desagravados. Eles são bastante pesados, como sabem, e muitas empresas, aliás. Que é o seu objetivo, só pagam mesmo estas tributações autónomas. Menos metade as empresas portuguesas pagam IRC, têm coleta de IRC, e portanto, este é um, era um aspecto importante, mas na verdade, apenas para os 2022 e 2023 foi contemplado, no caso das empresas com prejuízo, o não agravamento que está previsto na lei. Curiosamente, e um bocadinho ao arrepio do fomento da mobilidade sustentável, foi criada uma nova tributação autónoma sobre os veículos exclusivamente elétricos, acima de 62.500 euros de valor de aquisição, que passam a ter uma tributação de 10%, um bocadinho ao arrepio da, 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 dos objetivos pretendidos em termos de sustentabilidade e considerando, aliás, que a renovação da frota das empresas, estamos a falar de IRC seria seguramente uma oportunidade para eh, termos mais veículos limpos, eh, limpos, eficientes eh, em termos de ambiente. Eh, por último, ou por penúltimo, eh, o, também não foi eh, alargado para 2023 o incentivo fiscal à recuperação, o, o, o chamado IFR, que foi criado a exemplo, aliás, do que já tinha sido no passado, no orçamento de 2022. Uh, como o período foi muito curto, numa altura de grande incerteza, em que, naturalmente, as empresas têm algum receio e alguma contenção em, em, em efetuar investimentos produtivos, pensamos que seria uma boa oportunidade alargar este incentivo a 2023, pelo menos ao primeiro semestre, para que uh, dê oportunidade às empresas, de facto, de uh, terem. Uh, Algum apoio nos seus investimentos produtivos e, de facto, atrair o, um, este necessário investimento. E finalmente, enfim, last but not least, o meu décimo ponto tinha a ver precisamente com o alargamento da, do, do incentivo às pequenas, micro e pequenas e médias empresas, de 17%, 12,5%. No, nas zonas do interior e nas regiões autónomas, que passa para o DO, portanto 25 mil para 50 mil euros. Penso que esta medida não terá assim um grande impacto, é, uma, é, uma, é assim, um sinal, penso que mais importante do que isso seria que houvesse de facto uma simplificação, uma redução das obrigações fiscais das pequenas empresas ou das microempresas, porque elas têm de facto cumprir todas as regras e eh, todo o peso administrativo e burocrático, que é um dos maiores nos países da OCDE de cumprimento das obrigações fiscais, o que claramente entre uma EDP e uma, uma pequena loja de bairro um restaurante não é não é não faz muito sentido e portanto pensamos também que aqui esta simplificação sem prejuízo do rigor e da e do controle, não queremos voltar enfim à ao, às, às, à contribuição industrial mas pensamos que seria de facto uma área onde poderia haver um, uma ajuda real à, à economia, não esqueçamos que 96% das nossas empresas são micro e pequenas e médias empresas. Eu espero não me ter alongado muito, mas bem, ficaria bem. por aqui é, e depois temos a oportunidade a, a CITES. de. respeitou integralmente o tempo está realmente previsto. Portanto, é, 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 as nossas felicitações. Nossas felicitações. Foi muito cumpridor da, da sua parte, isso parece ser elogiado. E agora falaria é, o professor Paulo Tri Pereira. Que, como já tive a oportunidade de dizer, é professor desta Casa e presidente do Instituto de Public Policy. Faça favor, Sr. Professor. Muito obrigado. Queria começar por saudar o meu estimado colega, o professor António Mendonça, bastonário da Ordem dos Economistas, um, o nosso anfitrião aqui neste painel, o professor Roberto de Souza, e, e com ele cumprimentar os colegas de painel e todos os que estão a assistir a esta a esta conferência. Eu gostei do título que a Ordem escolheu para este painel, Opções de Política Orçamental. Porque a coisa que se ensina nesta casa é que there is always an alternative. Portanto, o TINA, there is no alternative, não é nunca aquilo que pode ser feito em termos de política orçamental. E, portanto, um, aquilo que eu vou fazer aqui é mostrar. As alternativas todas que existiam e o caminho que o governo escolheu, e também dizer se concordo ou não com algumas das coisas que foram escolhidas. Mas vamos começar pelo princípio. Aliás, discute-se muito um, o orçamento e discute-se muito pouco a conta geral do Estado e a execução orçamental. E se nós olharmos para a execução orçamental, e é por aí que eu quero começar, porque o orçamento é um. Uma declaração de intenções, digamos assim, do governo, que tem alguns efeitos práticos e mensuráveis e, e que vão ser implementados e outros que são umas incógnitas. Um, e já vou dizer quais é que são as mensuráveis e quais é que são as incógnitas. Ora bem, então qual é o ponto de partida? O ponto de partida esta, um, é uma execução orçamental deste ano que apontaria um, para um superávit orçamental este ano não fora as medidas extraordinárias que o governo agora tomou recentemente e mesmo assim eventualmente pode haver um quase equilíbrio orçamental embora lá está isto quem saiba um bocadinho de finanças públicas consegue dar um jeito uh, para se atingir o, o objetivo para o déficit. mas é isso que, só, só para terem uma ideia de grandes números em setembro o superávit superávit era de 5.253 milhões de euros em, em, este ano, e no ano passado eram um déficit de menos 4.692 milhões, portanto o, se somarmos estas duas coisas estamos a falar uma diferença para melhor este ano de 10 mil milhões de euros, o PIB anda à volta de 200 e tal mil milhões de euros, portanto estão a ver uh, um vinteavos do PIB. Um, portanto, nós temos, uh, houve opções deste ano com as quais eu na devida altura em maio, quando estivemos na conferência do Ordem dos Economistas, discordei. Foi, por exemplo, a acoleção salarial na função pública de 0,9%. Quando já se sabia na altura, e agora sabe-se melhor, que a inflação uh, provavelmente rondará uh, os 7,4% este ano. Ou seja, uma perca de poder de compra real uh, muito significativa. Isto é uma opção política. Quer dizer, quanto é que vamos uh, aumentar? os salários da função pública, e portanto lá nas finanças devem ter feito umas continhas, não é? Que nós todos economistas, pelo menos de, desta área, já tínhamos feito e perceberam, é pá, isto sobra imenso dinheiro, vamos ter, um, um, ter um, um centro orçamental e então houve aquela coisa do cheque dos 125 euros, houve aquela pensão extra, embora essa tenha outra razão eh, já falarei adiante. Eh, portanto, nós estamos com uma execução orçamental eh, que eh, tudo levaria a um superávit orçamental. Isto é bom, não, não é bom, porque ao contrário, isto aqui é uma discussão muito técnica e eu não vou entrar nela tecnicamente, mas vou tentar dar uma ideia. O Senhor Ministro acabou de defender aqui que a política orçamental de Portugal neste no ano que vem no orçamento do Estado o que lá está é neutra. Eu sou da opinião que ela é restritiva. Isto tem a ver com a variação de uma coisa que nós chamamos saldo social primário. E o argumento utilizado aqui pelo Sr. Ministro de que há despesas Covid que houve em 2021, não vai haver em 2022, não altera, na minha opinião, a natureza restritiva da política orçamental. E, portanto, a primeira opção a ter é que tipo de política orçamental é que queremos ter em 2023, face a uma política monetária que já sabemos que vai ser restritiva e já está a ser restritiva. Portanto, subida das taxas de juros e, uh, digamos, diminuição da, do programa de compras. De uh, obrigações do Tesouro dos países da, da, da União Europeia, que vai, vai diminuir. E, portanto, temos uma política monetária restritiva e, na minha opinião, vamos ter uma política orçamental também restritiva, a menos que o orçamento não se cumpra, nem o deste ano, nem o do ano que vem, o que por acaso vai acontecer. Bom, mas, uh, portanto, a primeira opção é esta, quer dizer, que natureza, e este, este debate que estamos aqui agora aqui a ter. É porque no relatório do Orçamento do Estado isto não é nada claro. Aliás, todos estes saldos que são importantes, se calhar, uh, são importantes para quem analisa as finanças públicas, deviam estar no relatório do Orçamento do Estado e não no outro documento, que é os desenvolvimentos orçamentários. E, portanto, aqui já tivemos uma sessão no ISEG uh, organizada pelo Instituto da Public Policy sobre transparência orçamental, com a presença da senhora Santos Sra. do Orçamento, e em que eu uh, fiz questão de transmitir que vamos entregar um documento ao Ministério das Finanças para como melhorar, a, digamos, a transparência orçamental, para que estas conversas sejam mais claras. Ou seja, o Ministro acabou de dizer uma coisa há bocadinho e agora estou a dizer o contrário. Uh, o que era bom era a gente esclarecer, quem é que tem razão, não é? Uh, esclarecer com base em informação claramente, digamos, disponível. Ora bem, isto tudo em termos muito macro. Em termos ainda macro, e antes de entrar no pormenor, uh, toda a gente concorda ou pelo menos há já uma larga maioria, desde que conseguimos trazer com muita dificuldade o Partido Socialista ao espírito das contas certas, conseguimos, o Mário Centeno, eu próprio, portanto, o grupo dos 12 economistas conseguimos trazer o PS, digamos assim, finalmente, pelo menos na sobreaégia do António Costa, à ideia das contas certas. Então agora temos de dar o passo seguinte, que é o que é que é contas certas? O que é que é contas certas? Qual é a redução da dívida que significa contas certas? E aqui também há opções. Podemos ir mais rápido ou podemos ir a um ritmo razoável. O governo, obviamente, uma política orçamental restritiva, até é mapa, o crescimento do PIB, não é? Mas está a ir a um ritmo nós temos ir ao ritmo que basicamente as regras europeias nos impõem. Estamos a ir a um ritmo mais acelerado. Estamos a ir a correr. Lá está a para sair daquele grupo. Acho bem que saímos do grupo da Grécia e da Itália, estamos a sair, mas é preciso ter a noção que ir mais rápido significa sobrecarregar as gerações no ativo que viveram três crises sucessivas: a crise da Troika e uh, financeira anterior, portanto, a recessão começou logo em 2009, já agora. Depois tivemos a Troika em 2011, 2014. Depois tivemos a pandemia e agora temos, o, o, o COVID, temos a guerra na Ucrânia. Portanto, isto é o panorama dos últimos 14 anos. E agora o que é que queremos fazer nos próximos Sim, uh, Vamos pressionar novamente? Vamos fazer uma perca do, do salário real, porque é isso que está a acontecer, um, geral na economia, mas em particular nos trabalhadores da função pública, mas geral na economia, é isso que queremos ou queremos ir? A um caminho sustentado. O que as agências de rating olha, olham é para o caminho que nós estamos a, a percorrer. Uh, não é tanto a velocidade, não é tanto a velocidade, é o caminho. Ora bem, rapidamente, uns apontamentos sobre agora coisas mais micro. O orçamento é muito simples, pelo menos para quem ainda nisto há muitos anos. Até a parte da despesa e a parte da receita. Na despesa, há três Importantes componentes, que é pessoal, pensões e juros. Os juros não dependem de nós, dependem das nossas necessidades de financiamento e da taxa de juros dos mercados financeiros, mas o pessoal e as pensões representam o grosso da despesa pública. E aqui há opções a fazer. E isto também não é nada claro em termos do orçamento de Estado. Ou seja, nós estamos num processo de descentralização, ou seja, estamos a passar coisas para as autarquias. Então, o que eu esperaria. Para não aumentar os recursos humanos nas administrações públicas, era alguma redução no Estado e um aumento nas autarquias. Mas não é isso que está a acontecer. Nós estamos a aumentar o volume global dos efetivos nas administrações públicas. E, portanto, aqui há uma opção. Ou temos mais gente e não conseguimos e temos que cortar salários reais, que é o que estamos a fazer, ou uh, contemos uh, os efetivos na, na função pública e podemos aumentar os salários. Portanto, esta é a outra opção. Dentro das atualizações salariais, como eu já disse, também há aqui várias opções, não é? A opção dos últimos 11 anos tem sido baseada na equidade. O que ensinamos nesta escola é que temos que falar, pensar em equidade e eficiência. Ou seja, ok, a base, os técnicos auxiliares, os auxiliares da ação educativa, a base uh, não, nunca é cortada, e quando é aumentada, como foi o caso deste Orçamento do de Estado, é aumentada mais do que o topo. Uh, equidade, muito bem. Qual é a consequência que isto tem em termos de eficiência? É que os quadros mais qualificados da, da administração pública tenderão a sair. Ou seja, nós estamos há 12 anos há 12 anos a cortar nos quadros qualificados da administração pública. É assim que a gente quer reter gente? Aqui está também uma opção uh, a tomar. Não é? Portanto, salários. Pensões. Pensões, toda a gente sabe, e já foi muito discutido, que... Um, Aquilo que o Governo fez foi, até porque a discussão orçamental estava a correr muito bem, vamos dar qualquer coisa este ano, vamos antecipar a, a, o acréscimo do ano que vem para não termos que aumentar as pensões do ano que vem aquilo que, que a lei, a lei de base da social e a das pessoas prevê, e de maneira a que isto seja mais ou menos neutro. Ora bem, a, é uma opção, é uma opção, a, mas também podia ser de outra forma, não é? Podia ser de outra forma. Não vou ter tempo aqui para discutir a outra forma, o Governo tem aqui sim um, um bebé nos braços, que é o que é que vai ser as pensões em 2024 e 2025, se vai alterar a lei, se não vai alterar a lei, já foi nomeada uma comissão para este efeito. Um, sobre os impostos, não vou dizer mais grande coisa, um, não estou necessariamente de acordo com aquilo que o Carlos Loureiro disse ou com tudo o que ele disse. Uh, mas há um aspecto em que estou de acordo e se calhar vou salientar isso. Nós temos uh, na parte do IRC uh, uma série de, uh, de impostos, digamos assim. Temos o IRC simples, uh, temos a derrama municipal, temos a derrama estadual, temos as tributações autónomas, temos… e nada disto ajuda, nada disto ajuda. O IRC é um imposto que gera relativamente pouca receita, Uh, comparado com o IVA, que é o grande imposto, e o IRS, e uh, nesse campo eu acho que se poderia fazer mais do ponto de vista da, da, da simplificação, e não me choca nada uma redução uh, gradual, mas gradual uh, do, do, do IRC e transversal, e depois medidas específicas, algumas delas corretas, que foram aqui em, incluídas no, no Orçamento de Estado. Para terminar, porque penso que também já estarei em cima do tempo, diria que nós todos ganharíamos muito no debate público da sociedade civil e no debate político se o Orçamento do Estado fosse mais transparente daquilo que é, ah, nomeadamente sobre as prioridades políticas. Ou seja, e só termino com esta: o mapa 01 do Orçamento do Estado não é? é logo o primeiro, que devia esclarecer as pessoas, o público em geral, qual, quanto é que vai da de despesa Pública para cada, digamos, setor das políticas públicas, é um mapa que está mal feito, é um mapa que viola a lei de enquadramento orçamental, porque mistura uh, alhos com gajos, não consolida Estado com, a, com segurança social, mistura despesa efetiva, que é a que interessa, que é a despesa em saúde, em hospitais, em educação, etc., com despesa em ativos e passivos financeiros. Uh, nós aqui no IBB temos estado a trabalhar para esclarecer o Ministério de Finanças disto há vários anos eu espero que seja desta o PS agora tem a maioria absoluta não tem desculpas para não fazer o trabalho de casa bem feito. Muito obrigado Muito obrigado Sr. Professora também cumpriu o uh, período de tempo que lhe estava destinado, realmente estamos todos a ser muito cumpridores, e, e fez uma intervenção bastante concisa e bastante consistente, enfim, uh, manifestando as suas convicções sobre uma série de, de questões, e, e, e iríamos uh, agora uh, ouvir o, uh, o Sr. Professor Ricardo Cabral, que também é desta casa, e eu passava-lhe já a uh, palavra. Uh, Senhoras e senhores, muito boa tarde. Uh, gostaria de felicitar a Ordem dos Economistas na pessoa de Sobastenário por esta conferência, de agradecer ao professor António Mendonça e ao professor uh, António Rebelo Souza o amável convite para estar aqui presente, uh, e também de os saudar e de saudar os restantes membros uh, do painel. Um, o Orçamento do Estado de 2023 marca, a figura se uma nova etapa na vida coletiva nacional, porque há quase duas décadas que a política orçamental portuguesa procura provar por A mais B que Jorge Sampaio, em 2003, portanto há quase 20 anos, estava errado quando disse, e cito, há mais vida além do orçamento, que ficou para a história como há vida além do déficit. Explico. -me. Nos primeiros nove meses de 2022, as administrações públicas registaram um excedente de 3% do PIB em termos anualizados, em contabilidade pública, quando uh, e, e registaram um saldo primário de 9,5 mil milhões de euros, portanto 5,4% do PIB também em termos anualizados, quando, na proposta de orçamento do Estado submetida a 10 de outubro à Assembleia da República, aponta para um déficit de 1,9% do PIB. Dois pacotes de despesa adicional de cerca de 1,5% do PIB, que em cerca de dois terços antecipam despesa prevista em 2023, Oneram as contas de execução orçamental no final do ano de 2022. Contudo, mesmo que o governo antecipe mais despesa para 2022, parece provável que o saldo orçamental em 2022 seja já sedentário. Fruto da experiência diária de cada um, experiência essa de índole microeconómica, que é orientada pela respectiva restrição orçamental, projetamos para o Estado a virtude que vemos em todas as públicas sedentárias, quais lucros de empresas ou poupança de famílias. Ora, o Estado não é uma dona ou um dono de casa que tem que equilibrar as contas. Nem a política orçamental deve dar a preponderância que tem sido dada a esse objetivo. Consequent, atingido o objetivo do zero preto, isto é, das contas públicas sedentárias, que norteou a política orçamental portuguesa durante as últimas décadas, como será a política orçamental a partir de agora? Em minha opinião, o OE 2023 tem uma resposta implícita a esta questão. O objetivo é mais, sempre mais, mesmo que a escarpa da montanha seja ainda mais íngreme, porque há que aproveitar os tempos de bonança para registrar maiores excedentes e acelerar o ritmo de redução da dívida pública. Contudo, perguntemos-nos: faz sentido isto? Será que é bom se o excedente primário for de 7% do PIB e o saldo orçamental de mais 2% do PIB, ou ainda superior em anos seguintes, assumindo que a crise económica que se começa a sentir na Europa magicamente se transforma em novos tempos de bonança? Quais são os custos para a economia portuguesa e para o seu desenvolvimento, no longo prazo, de tais níveis de excedentes orçamentais? Não seria melhor utilizar esses excedentes para promover o desenvolvimento do país? Em 2022, ocorrem choques adversos sobre a economia portuguesa muito significativos, em concreto, sobre a balança comercial e sobre a taxa de juros. A este, soma-se um choque adverso da política orçamental, que as administrações públicas estão a poupar em excesso, resultando numa deterioração da poupança do setor privado, famílias e empresas. De talvez quase 7% do PIB. Esse choque é de tal ordem que irá resultar num nível negativo da poupança do setor privado em 2022. Resultado que é, do ponto de vista macroeconómico, insustentável, porque a dívida das famílias e das empresas representa 192% do PIB, num contexto de subida de taxa de juros, e porque as famílias e empresas, ao contrário do Estado, enfrentam restrições orçamentais rígidas. O Orçamento de Estado de 2023 propõe poupar ainda mais do que o Orçamento de Estado de 2022, de que resultará um nível de poupança do setor privado português em 2023, ainda mais negativo do que ocorre em 2022. Quando o setor privado registra níveis recorrentes de poupança negativa, os resultados são dramáticos, nomeadamente falências, desemprego e várias consequências sociais graves. A tão rápida redução do raço da dívida pública para os 110,8% do PIB em 2023, ou até menos, num contexto em que as principais economias europeias estão em vias de entrar em recessão, e é realizada em sacrifício do rendimento real das famílias e da atividade económica do país. Ou seja, o risco é que essa política orçamental contribua para uma recessão económica do país. Por outro lado, o processo de ajustamento orçamental, sobretudo a partir de 2006, foi conseguida à custa da trajetória de desenvolvimento do país e, em larga medida, numa redistribu... através da redistribuição do rendimento do fator trabalho para o fator capital. Os salários e pensões crescem, ou não crescem de todo, abaixo da taxa de inflação e da taxa de crescimento da produtividade, por mais baixa que esta seja. Num contexto, ora, isso permite a consolidação orçamental, porque na realidade salários e pensões crescem a taxas uh, uh, abaixo da taxa real de crescimento de económico. Uh, num contexto de, em que a inflação acelera, como se observa em 2022, o governo adotou uma metodologia similar à que tem sido seguida, grosso modo, desde 2006, só que numa escala maior, que se figura terá consequências uh, mais graves. Esta estratégia de política orçamental é uma estratégia redistributiva de empobrecimento gradual que prejudicou as várias gerações que vivem no presente e eu não me articulei aqui eh, com, com, com o professor Paulo Trigo Pereira eh, com, com, uh, a falar sobre este tema, de facto prejudica as gerações atuais. Uh, será difícil a este e a futuros governos reaprenderem a fazer política orçamental em que o objetivo não seja consolidar as contas públicas recorrendo a este expediente que, quando muito, Faça desequilíbrios significativos uh, que o país enfrentava deveria ser temporário e limitado, coisa que não tem sido caso na política orçamental portuguesa. Ou seja, esta técnica de consolidação orçamental é viciante, uh, embora seja o caminho mais fácil e mais curto uh, para o processo de consolidação orçamental. Por último, digamos, chegados ao zero para ir, tanto as contas sedentárias, Podemos pensar que, chegados ao fim dos trabalhos de Sísifo de equilibrar as contas públicas, aqueles que defendem o recente curso da política orçamental estarão preocupados em assegurar que as pedras da dívida e do déficit não rolem novamente em costa abaixo. Cenário que receio é infelizmente muito provável, dado o elevado nível de endividamento externo do país, que continua, uh, qual a espada de Damocles sobre a economia portuguesa. A falta de competitividade externa da economia portuguesa, limitações à soberania da política económica nacional e um encontramento político-institucional que leva demasiados decisores nacionais a adotar medidas política e económica irracionais e de elevado custo para o país, que, com regularidade, oneram a dívida pública em alguns pontos percentuais do PIB em cada um desses episódios. Esse último aspecto é tanto pior porque hoje, ao contrário do passado, as administrações públicas são capazes de assinar cheques de elevado montante em moeda forte. Não deveriam aqui, Portanto, por outro lado, qual é a estratégia da política orçamental portuguesa face ao elevadamente endividamento externo do país? É que a dívida externa continua muito elevada e os déficits da balança corrente e de capital regressaram, o que sinaliza que, mais tarde ou mais cedo, teremos novo surto de déficit. Uh, e de dívida pública. Ou seja, tratar sintomas sem tratar as causas não resolve o problema da, uh, e o desafio da consolidação orçamental. Os objetivos da política orçamental são outros: são promover o, crescimento, o desenvolvimento económico e social do país, estabilização económica e, tese dominante, noutras eras, hoje para sacrilégio, procurar promover o pleno emprego, o crescimento do rendi rendimento real das famílias, eliminar a pobreza. Em conclusão, é justo referir que o enquadramento macroeconómico do país no seio da União Económica e Monetária deixa poucas opções de política orçamental ao país devido às deficiências da arquitetura da área do euro. Não é fácil transformar a estratégia de política orçamental em tal contexto. Face a estes considerandos, urge utilizar estes tempos de bonança orçamental não para registar mais elevados excedentes orçamentais e mais rápida redução da dívida pública, mas para investir dinheiros públicos no desenvolvimento do país e na, nas condições de vida dos portugueses, opção que a prazo conduziria a um processo de consolidação orçamental mais sustentado e com menos riscos de regressão rápida do que aquele que vivemos no presente. Muito obrigado pela vossa atenção. Bem, uh, agradeço muito a intervenção do Sr. Professor, que, aliás, ultrapassou todas as expectativas, porque conseguiu ainda ser mais sintético do que nós estávamos à espera. E, e portanto, uh, uh, enfim, teve esse grande mérito, uh, esse, pelo menos essa grande virtualidade que uh, convém ser aqui uh, uh, realçada. E uh, vamos agora ouvir uh, o, uh, em substituição. Do uh, uh, professor Joaquim Miranda Sarmento, presidente do uh, uh, grupo parlamentar do PSD. Vamos ouvir o uh, uh, senhor vice-presidente do grupo parlamentar do PSD, o uh, senhor deputado Hugo Carneiro. Faça favor. Muito bem, muito boa tarde a todos. Antes de mais, agradecer e cumprimentar a Ordem dos Economistas e, na pessoa do Sr. Moderador, todos os meus colegas de painel e estender também os cumprimentos a todos aqui, aqueles que aqui nos vieram uh, ouvir. Uh, só fazer um esclarecimento: uh, uh, nós andamos num período uh, agitado e, ainda hoje, o Grupo Parlamentar do PS vai discutir também o projeto de revisão constitucional. Eu não sei se conseguirei chegar a tempo, mas o professor Joaquim Sarmento estará nessa reunião. E, portanto, havia aqui vários fatores que nos levaram à necessidade deste ajustamento, que são coisas que, enfim, que acontecem e que espero que compreendam. Relativamente ao orçamento, e esta talvez seja a parte picante do debate, porque entra a parte dos políticos, não é? Mas, faça aquilo que eu já ouvi antes. Eu concordei com muitas das coisas que aqui foram ditas. Este orçamento de 2023, como todos os demais, tem uma, uma opção, uma estratégia que o governo decidiu seguir, que é uma estratégia orçamental. que Nos últimos dias, o governo até andou preocupado em não discutir essa estratégia orçamental, e andava mais preocupado em discutir a estratégia monetária, que é aquilo que o BCE deve ou pode fazer por causa da subida das taxas de juros. Ora, essa não é uma competência do governo andar a discutir o que é que o Banco Central Europeu ou a Reserva Federal Norte-Americana ou outro, qualquer banco central devem ou não fazer em cada momento. Por isso é que eles, essas instituições têm um estatuto de independência. Claro que qualquer um de nós... Uh, sofre um amargo de boca quando, por força da subida dos juros, os nossos encargos aumentam e o nosso rendimento disponível diminui todos os meses. Ora, se eu perguntasse a esta plateia qual dos senhores e das senhoras que aqui está ficaria contente ou ficará contente com a subida das taxas de juros, nenhum de nós provavelmente irá dizer que fica contente com a subida dos juros, porque sofre o impacto. Uh, Desse aumento no próprio rendimento disponível que cada um de nós tem. Ora, o governo que devia discutir a estratégia orçamental decidiu vir discutir a política monetária. Enfim, são opções. Eu acho que aquilo que é mais importante é, de facto, discutir aquilo que está ao dispor do governo poder fazer para contrariar. As condicionantes que nos são impostas externamente ou aquelas que resultam uh, do nosso próprio atraso uh, no crescimento económico, no desenvolvimento, quando comparamos com outros uh, países uh, europeus. Enfim. E, portanto, se nós olharmos para este orçamento, há duas notas uh, que ressalvam, desde logo. Uma delas é que. Ao contrário do que o relatório do orçamento diz, que este é um orçamento de recuperação de rendimentos, ora, este não é um orçamento de recuperação de rendimentos. Aliás, isso, de alguma forma, julgo que já foi aqui dito antes, portanto, este é um orçamento de empobrecimento dos portugueses, das empresas, de todos os agentes que uh, intervêm na economia. E é um orçamento de empobrecimento, desde logo, porque. Todos os aumentos que o governo proclama fazer ou que irá fazer a partir de 2023 não podem ignorar aquilo que aconteceu em 2022. E, portanto, se nós considerarmos o custo da inflação, se eu puder dizer assim, de 2022 e de 2023, aquilo que nós constatamos é que há uma perda real de poder de compra dos portugueses. E isto é inatacável, quer dizer, é, é impossível contradizer isto. Por mais que o governo se esforce na tentativa de dizer que vai aumentar os escalões do IRS em 5,1%, que vai aumentar os salários da função pública eh, em cerca de metade do valor da inflação eh, que se irá verificar este ano, portanto, por muito que o que tente fazer, aquilo que nós constatamos é que, olhando 22 e 23, há uma perda real de poder de compra. E essa perda até pode ser quantificada já. De forma muito precisa, os funcionários públicos vão perder, em média, um vencimento, um mês de trabalho, os pensionistas vão perder cerca também de uma pensão e aqueles que recebem prestações sociais vão, vão perder, em média, meia prestação social. Ora, o que vai acontecer com todas as outras pessoas, portanto, aqueles que trabalham, digamos assim, no setor privado, dependerá daquilo que é a estratégia das próprias empresas. Mas até aqui o Governo eh, fez uma coisa que, eh, enfim, na tentativa de eh, proclamar a existência de um acordo de concertação social que é relevante e eu não diminuo o valor desse eh, acordo. Eh, esse acordo é projetado de 2023 para a frente, mas ignora completamente aqueles agentes económicos que já em 2022 fizeram aquilo que o governo não fez, que foi reconhecer que havia um problema. De perda real de, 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 de rendimentos, enfim, dos trabalhadores, dos agentes económicos e que decidiram intervir. Nós temos assistido, por exemplo, a instituições financeiras dizendo que já em 2022, por exemplo, vão dar 500 euros aos seus trabalhadores. Não sei se é muito, se é pouco, depende do rendimento de cada um, mas há agentes económicos que efetivamente agiram em 2022 ou que estão a agir em 2022. Mas o governo projeta qualquer coisa relacionada com majoração de custos para efeitos de IRC a partir de 2023, su sujeito a um conjunto de condicionantes, já aqui foi referido a questão do leque salarial, a questão da necessidade da concertação social, que eu não sei se não são mais condições que impedem, na verdade, que essas regras supostamente benéficas se apliquem do que outra coisa qualquer. Mas. Um, também há aqui uma particularidade. Esse acordo de concertação social, que eu não diminuo o valor, portanto, quando vier o meu colega do PS, que não veio a dizer que eu desvalorizei o acordo da concertação social, há sempre essa tentativa, portanto, fica já a nota que eu não estou a desvalorizar o acordo da concertação social, mas esse acordo da concertação social deixou de fora, como alguém já disse até um, publicamente, ou pelo menos eu já ouvi, um, este acordo deixa de fora completamente os pensionistas e os jovens. Os pensionistas e os jovens não participam nessas negociações. Ora, um acordo de concertação social, um verdadeiro acordo de concertação social, devia olhar todos os setores da sociedade que deveriam estar representados nessas negociações. Ora, os jovens e os pensionistas não estão representados nessas negociações. E eh, alguns dos efeitos dessa ausência nós até conseguimos constatar. Por exemplo, os pensionistas. Com o facto da base das pensões que servirá para atualizações futuras, ter reduzido em mil milhões de euros, com aquela manobra em engenharia, primeiramente, prim primeiramente enfim, disfarçada, eh, quando apresentada pelo Governo, mas depois que levou o Governo a ter que reconhecer. Depois apareceram umas contas sobre, sobre a sustentabilidade da segurança social, muito duvidosas, toda a gente descredibilizou essas contas, depois o Governo teve que emendar a mão, agora já há um grupo de trabalho, vamos ver como é que é no futuro. Enfim, são as coisas que temos vicissitudes. De cada dia. Portanto, nós sabemos como é que acordamos, não sabemos como é que acabamos e as contas do governo vão ficando pelo caminho, é aquilo que nós observamos. E um, o facto de o governo não olhar para esta desvalorização real dos rendimentos é grave. E isto tem que ser dito. E este é o primeiro ponto que eu gostava de referir. O segundo ponto é que este orçamento, embora não tivesse. A capacidade de delinear, de apresentar e de projetar para o futuro toda uma estratégia de crescimento que nos levaria do ponto A ao ponto B, com a certeza de que o país, enfim, aumentaria naquilo que fosse considerado necessário o seu nível de riqueza. Portanto, um ano para definir, enfim, deficiências de muitos anos é muito complicado, eu reconheço isso, mas este orçamento não faz sequer um esforço. Aliás, o Sr. Presidente da República teve até o cuidado, nos últimos dias, de alertar para a questão da execução do PRR. E a própria UTAU uh, e o Conselho de Finanças Públicas também chamam a atenção que este orçamento é construído uh, muito na base, em termos de financiamento, uh, enfim, de algumas das políticas, com o helicóptero do dinheiro que vem da Europa. Vem lá o helicóptero. Portanto, poderíamos aumentar o endividamento ou poderíamos viver de transferências ou com estes apoios que vêm da União Europeia. Seja o PRR ou outros fundos europeus, o governo vive do helicóptero europeu. Vamos ver até quando, vamos ver até quando. Mas para além de viver do helicóptero europeu, depois tem uma incapacidade de executar esse, esse dinheiro que vem de fora e concentra a maior parte desse dinheiro… No investimento na Administração Central ou no Estado. E, portanto, aquilo que vai para as empresas, para as famílias, para o setor social, é uma parcela muito curta. Até há dois dias atrás, aquilo que estava pago dos 16 a 18 mil milhões de euros do PPR às empresas eram 35 milhões de euros. 35 milhões de euros. Ora, que raio de crescimento económico é que nós podemos esperar se estamos dependentes uh, de uma ausência de política de crescimento económico. Não existe política. Aquilo que o Estado vai fazer é usar o dinheiro do PRR para tapar buracos daquilo que eram competências que ele já tinha: reparar escolas, reparar hospitais. Enfim, por exemplo, sobre a questão da transparência na na política orçamental, o governo eh, previa Uh, gastar 100 milhões de euros do PRR para implementar a lei de enquadramento orçamental que desde 2015 anda aí para ser implementada. E até hoje não houve essa capacidade, e sucessivamente uh, uh, aprovam-se leis com vista a adiar o novo prazo. Portanto, até isso o governo falha na sua capacidade de implementação, talvez seja uh, ou falta de vontade ou não reconhecimento da importância da transparência. E deixo aqui um desafio ao professor Paulo Trigo Pereira: se estão a fazer esse documento sobre a transparência. Das finanças públicas, não o enviem só ao governo, enviem também ao Parlamento, porque nós gostamos de chatear o governo quando, quando os documentos ou a informação ou as propostas têm valor e não deixaremos de as considerar. Aliás, o próprio grupo parlamentar do PST está a fazê-lo e já pedimos até, temos lá um departamento no, no Parlamento, que é a DILP, que é um departamento que faz investigação e, e que olha aquilo que os outros parlamentos europeus estão a fazer, por exemplo, no sentido de perceber, enfim, como é. Funcionam as leis de enquadramento orçamental nos outros países europeus, portanto, nós já iniciamos esse processo, julgo que vai um bocado ao encontro daquilo que também estão aqui uh, a fazer no, no ISEG. Uh, portanto, não há uma estratégia de crescimento e essa ausência de estratégia de crescimento vai ter impacto no futuro nos rendimentos que os portugueses podem ter. Uh, ora, tirando aqueles jovens que têm sorte de ganhar uh, quase 4 mil euros uh, quando saem da universidade. Um, a maior parte dos jovens não ganha esse valor e demorará muitos anos, se é que algum dia vai atingir esse valor, atualizado pelo, pelo valor da inflação ao longo do tempo. E, portanto, se não há uma estratégia de crescimento que permita um, um aumento dos rendimentos em função das qualificações. Os jovens vão acabar por sair. Mas não é porque alguém vai mandá-los embora, nem eu estou a mandar ninguém embora, que fique também já claro, antes que o meu colega do PS ensinou, uh, que. que... Isso, uh, eu agradecia só senhor deputado, uh, fazendo uh, uso da sua capacidade de síntese, para abreviar-se um pouco a sua Vou informação. abreviar. Um... Portanto, os jovens vão provavelmente equacionar essas opções, porque, face aos custos da habitação, o custo de ter uma família e aos rendimentos que têm, são de facto decisões que têm que tomar. Associa isto à degradação dos serviços públicos. Não se esqueçam daquilo que o governo fez em 2016 com a redução dos horários da função pública. E lembrar que em 2021 temos, face a 2011, mais 14 mil trabalhadores na função pública. Portanto, há uma degradação dos serviços públicos com mais trabalhadores. É preciso equacionar porquê, preciso refletir porquê. Se nos lembrarmos, por exemplo, do que aconteceu em 2016, talvez isso ajude, e há falta de incentivos em termos de remunerações. Sobre as finanças públicas das contas certas, eu não sei o que é uma conta certa, que se um mais um dá igual a dois, isso é uma conta certa. Agora, outra questão, que é essa a questão que devia ser uh, colocada, é o que é que nós fazemos ao dinheiro público, seja ele gerado uh, em termos nacionais, seja uh, quando nós pedimos emprestado. E a qualidade da despesa pública é aquela que nós devíamos avaliar e provavelmente no passado deu origem a muitos problemas. E sobre isto é preciso relembrar aqui o que é que está a acontecer com a TAP e o que é que está a acontecer com a EFASEC, porque isso não é boa despesa pública, tendo em conta todas as notícias que nós temos vindo uh, assistir. Portanto, eu nesta primeira fase ficaria uh, por aqui, depois, enfim, se tiverem alguma questão, uh, estou ao vosso dispor. Obrigado. Muito obrigado pela sua intervenção. Uh, uh, senhora Uh, deputado Carneiro, e vamos agora uh, fazer, uh, uh, assistir à última intervenção, que será a intervenção do Sr. Deputado Costa, do uh, uh, Grupo Parlamentar do Partido Socialista, uh, ficando, uh, enfim, uh, desejosos de que ele uh, termine este uh, nosso painel uh, na medida do possível com chave de ouro. Vamos aguardar a sua intervenção e, e portanto, tem a palavra o Senhor Deputado. Obrigado. Muito, muito boa tarde a todos. Cumprimento o seu da Ordem dos Economistas, o professor António Mendonça. É um gosto particular para mim estar aqui presente no Iseg. Recordo-me que o professor António Mendonça era o presidente desta instituição quando me licenciei, por isso é um gosto estar aqui nesta, nesta casa. Cumprimentar também o moderador, o professor Miguel Gomes Souza, e saudar todos os membros do painel. Permitam-me aqui uma palavra especial. Ao professor Paulo Trigue Pereira, que foi meu professor, para além de ter sido também meu colega deputado, também foi meu professor nesta, nesta escola, por isso, uma, uma saudação particular ao professor Paulo Trigue Pereira. Sendo o debate do Orçamento de Estado, que está neste momento na, na fase da especialidade, um debate relevante sobre opções de políticas públicas, e aqui o deputado Hugo Carneiro colocou aqui várias matérias para espicaçar a minha intervenção, eu começaria por responder a essas. Essas matérias e depois também colocaria aqui um, um ponto essencial. Em primeiro lugar, não deixa de ser curioso o partido que durante muitos anos foi responsável por cortes e por austeridade real, e por cortes orçamentais reais, e por cortes salariais, agora dizer que este orçamento é austero. Não deixa de ser curioso, porque relembramos-nos bem. Quem cortou o 13 mês, quem cortou o 14 mês e certamente não foram governos do Partido Socialista. Também, em relação ao plano de recuperação e a resiliência, é importante colocarmos um ponto crucial. Toda a gente sabe, nesta mesa, nesta sala, que os planos comunitários, com os fundos europeus, têm tempo. Têm um tempo para aprovações, um tempo para projetos, um tempo para execução e um tempo para a obra estar finalizada. Toda a gente conhece isso. Dizer que apenas há um valor diminuto de, de empresas, esquecendo que estão 2 mil milhões de euros aprovados, não é, não é factualmente o mais correto para um debate. Dizer que apenas estão cerca de mil milhões de euros já executados, quando já estão aprovados 9 mil milhões de euros, também não é factualmente correto, porque naturalmente há um tempo. E não deixa de ser curioso que os mesmos que estão sempre a colocar em dúvida alguns critérios que visam. Tornar os processos de contratação pública mais rápidos são os primeiros a dizer que os critérios de contratação pública são lentes. Existe tempo e, naturalmente, qualquer ponto de fundos comunitários tem o tempo de obra, tem o tempo de projeto e tem o tempo de discussão. E certamente todos concordarão comigo, por isso, em qualquer processo de fundos comunitários, o início do processo, e relembro, por exemplo, como é que foi o início do Portugal 2020 com o Governo do Partido do PS-CDS, que também estava muito baixo, é normal e é sempre assim em qualquer início de, de processo de financiamento comunitário. Sobre a questão da TAP, e finalizo aqui os comentários, sobre a questão da TAP há uma coisa também muito simples. Uh, independentemente de toda a matéria dos 3.2 mil milhões de euros colocados, temos que também contabilizar quanto é que custaria, e aqui... Os professores de economia, certamente melhor do que nós, podem fazer essas, essas contas, quanto é que custaria a não intervenção pública na TAP, que é algo que também deve ser contabilizado. Só podemos, custar, só podemos contabilizar os 3,2 milhões de euros, quanto é que custava a intervenção de uma empresa que, que gera cerca de 3 mil milhões de euros, um dos maiores portadores nacionais, simultaneamente, esquecendo que foi um processo de privatização anterior em que o Estado ficou responsável pela dívida presente. Futura e passada, que também colocou no contrato algumas questões complicadas. E também esquecendo que todos os países europeus que também naturalmente acabaram por investir na recuperação das companhias aéreas. Sobre este orçamento do Estado, naturalmente, o acordo de concertação social, de acordo de rendimentos, para o Partido Socialista é um ponto crucial. Este orçamento tem pontos centrais na estabilidade. Na confiança, no compromisso e visa, dentro daquelas que são as limitações de um, de, um cenário inflacionista, Eu, de um cenário de mais de 10% de inflação a, neste trimestre e que será certamente superior a 7% este ano. O maior cenário inflacionista dos últimos 20 anos responder a este cenário. Nenhum país europeu. Nenhum país no mundo conseguiu responder completamente em um governo 100% a, esta, a estas medidas. E seguir também julgo que é consensual. Simultaneamente, simultaneamente, é um orçamento que procura, além do aumento dos rendimentos, que não é corte, é o mesmo aumento dos rendimentos de 5,1%, genericamente, simultaneamente com aquele que é o desagravamento fiscal no IRS, porque se estamos a mexer nas tabelas e daqui o doutor Carlos Loureiros, como grande um especialista fiscal, naturalmente concordará comigo: que se mexemos nas tabelas, as pessoas acabam por pagar no total o um menos valor de IRS, e, sim, por isso, um valor de IRS menor que é pago pelas pessoas. Depois, também é um, R, é um valor que permite, uh, e, que, e é um orçamento que permite, a promoção do investimento. Estimula, de alguma forma, a competitividade da economia, coloca um valor. Nas empresas, e é importante que o Banco Fomento, que ainda, não está, que ainda não teve efetivo funcionamento, tenha um efetivo funcionamento na economia para colocar injeção de capital. E estão previstos para a capitalização de empresas mais 700 mil milhões de euros com esse veículo que é o Banco Fomento. Dizer também que, a nível de investimento público, é um orçamento que aumenta em 30% o investimento público, seja por todas as categorias, isso é relevante, e sublinhar que estas medidas. De apoio aos rendimentos significam 4,8 mil milhões de euros de apoio aos rendimentos. Por isso, estes valores para nós são também cruciais e devem ser colocados. A nível do montante de, de apoio ao investimento, cerca de 5,5 mil, 5 ,5 mil milhões de euros de investimento público na Administração Central, naturalmente, para responder a desafios. Estamos a falar, por exemplo, de resolver problemas históricos do no nosso país, é verdade, como na área da habitação. Como na área do Serviço Nacional de Saúde, que tem o maior orçamento sempre, é importante resolver alguns problemas nos serviços públicos que eram antigos e que eram cruciais serem resolvidos. Depois, a matéria da dívida pública, que já foi aqui amplamente batida pelo, pelos seus professores Ricardo Cabral e Paulo Trigo Pereira. Naturalmente, na nossa opinião, a redução da dívida pública é um ponto crucial. Depois de reduzir a dívida pública para um valor de 115%, do PIB este ano, o Governo compromete-se a uma nova descida que vai para os 110%. Retira-nos do grupo, como bem disse o professor Páutrico Pereira, da Grécia e da Itália, coloca-nos no outro patamar, isso é muito importante para a credibilidade, mas também para pagarmos menos juros, porque no momento que a taxa de juros é superior, é também relevante. Porque, independentemente, como bem disse o professor, o, o deputado do Carneiro, que os governos nada têm a ver com a política monetária... É importante que os governos também tenham opinião. E é importante percebermos, na minha opinião, que esta visão meramente de controle da taxa de juros da parte do Banco Central Europeu, não colocando outras perspectivas de meramente do crescimento, é um problema para as economias nacionais e os governos têm que ter opinião. Isso, independentemente do demais, é importante os governos terem opinião. Também é um governo que prevê a consolidação das contas públicas, é um governo não, é um orçamento que prevê a consolidação das contas públicas de 1,9%. Para as de 9%, colocando também a responsabilidade, é que o Paulo Trigo Pereira brincava com o Partido Socialista defendia e defende bem as políticas públicas sustentáveis, orçamentos sustentáveis, e é isso que também deve ser, porque naturalmente, independentemente do mais, não podemos tomar opções que o coloquem em causa as gerações futuras, e é isso também que deve estar em primeiro lugar na tomada de opções públicas e políticas. Por isso, este também é um orçamento. Que a nível da dívida pública coloca responsabilidade, que a nível do saldo orçamental coloca responsabilidade, que responde a outros desafios tão relevantes como a ferrovia, que há muitos anos tem uma necessidade clara de investimento, e aqui o Ferrovia 2020 terá no ano 2023 a sua maior execução. São vários os pontos em que este orçamento responde. Depois também continua a responder, nomeadamente às empresas que mais dificuldade têm. Uh, na questão, no aumento das, das energias, e, e toda a gente sabe que o aumento da energia advém desta crise inflacionista e da pressão pre, dos, dos preços colocada pela invasão da, da Rússia à, à Ucrânia e, simultaneamente, também com aquelas que eram as rupturas da cadeias de, de abastecimento que no passado existiram pela pandemia do Covid-19. Este orçamento tenta continuar a responder a isso, por exemplo, são mais de 3 mil milhões de euros colocados na, no ponto central. Uh, de que é baixar uh, a eletricidade, mas também apoiar as empresas que são mais, que ficam mais dependentes da energia, também um apoio ao gasóleo agrícola também é relevante para um setor-chave que é a agricultura, porque precisamos também continuar a ter cadeias de abastecimento neste setor e dizer que por isso é um orçamento que responde aos desafios da nossa economia, que responde às necessidades Naturalmente, é um orçamento que, atendendo àquelas que são as naturais críticas de todos os partidos da oposição, mas, por exemplo, o maior, as críticas do maior partido da oposição, é a prova que é um, um bom orçamento, porque, caso contrário, as críticas seriam bem diferentes, e como, e como disse o presidente da Setsno eh, quando esteve no, no grupo parlamentar do PSD, o PSD provavelmente teria dificuldade em apresentar um orçamento muito diferente. Com as, com as questões económicas monetárias que temos, do que este orçamento. Muito obrigado, Sr. Deputado. Uh, nós agora vamos apenas uh, permitir que sejam uh, formuladas três questões, só três questões, e após isso, com a, a paciência. Uh, dos presentes, eu, eu faria umas breves reflexões finais sobre uh, o uh, nosso encontro e sobre este painel, e portanto uh, eu faria, quer dizer, emitiria algumas reflexões uh, breves, realmente finais sobre, a, sobre essa matéria e, e, e portanto, uh, quem quiser colocar questões, haverá lugar a três questões, agradecia que o fizesse agora, uh, explicando uh, quem é, portanto dizendo o nome, e, e uh, quem é que se dirige a pergunta, e evitando fazer grandes reflexões teóricas, não é? Fazendo mesmo uma pergunta, é isso que se espera. Portanto, não fazendo propriamente uma intervenção. É, portanto, alguém se quer manifestar no sentido de formular uma questão, é, dizendo quem, é, ao que vem, não é? Qual é a pergunta que quer realmente formular, e a quem é que dirige essa pergunta, tem agora uma boa oportunidade para se manifestar. Silêncio profundo na sala, uh, que não sei como realmente interpretar, uh, mas fazendo uma interpretação, digamos assim, otimista, uh, enfim, significa que as pessoas estão amplamente esclarecidas, não é? Estão totalmente esclarecidas. E então, se realmente estão totalmente esclarecidas, para abreviar ainda mais a nossa reunião, eu uh, que uh, enfim me dá muito gosto. É, algo que me dá muito gosto de fazer eu eh, faria então uma breve intervenção um, uma uma das breves para o meu grande prazer de me Sr. senhor bastonário da Ordem dos Economistas e meu querido amigo queridos membros dos órgãos sociais da Ordem dos Economistas Queridas colegas, queridos colegas, queridos, queridas amigas e queridos amigos. À semelhança do que vem sucedendo ao longo dos anos, a Ordem dos Economistas promoveu, no dia de hoje, a sua Conferência sobre o Orçamento de Estado para 2023. Contamos, desde logo, com as contribuições da Sua Excelência o Ministro das Finanças, Dr. Fernando Menina, bem como do Excelentíssimo Senhor Governador do Banco de Portugal, Professor Mário Centeno. Contribuições essas que se apresentaram de maior interesse para os participantes neste evento. Das mesmas resultaram algumas conclusões com destaque para o facto de, sendo Portugal uma pequena economia aberta, raramente ter estado confrontado nos últimos anos com uma tão significativa dominância de variáveis exógenas de grande imprevisibilidade como no presente. Facto esse que, de alguma forma, aconselho a prudência na gestão macroeconómica a implementar num futuro próximo. Se sua Excelência, o Ministro das Finanças, reiterou uma vez mais o primato do rigor nas finanças públicas, o Excelentíssimo Senhor Governador do Banco de Portugal reconheceu a inevitabilidade de se enverdar por uma tendência altista das taxas de juros, muito embora não optando pelo aprofundamento da análise atinente à eficiência dos instrumentos convencionais de política monetária num contexto de inflação induzida para um choque do lado da oferta. Seguidamente, queridas amigas e queridos amigos, teve lugar um painel dedicado às opções de política orçamental, painel esse contou com excelentes intervenções do Dr. Carlos Loureiro, Presidente do Colégio de Especialidade de Gestão e Consultoria Fiscal da Ordem dos Economistas, do Professor Dr. Paulo Trigo Pereira, Presidente do Conselho Científico e Estratégico do Instituto of Public Policies, do uh, uh, vice-presidente do Grupo Parlamentar do PST, deputado Carneiro, uh, do uh, professor Ricardo Cabral e uh, do uh, deputado Hugo Costa, do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, painel que tive, aliás, a honra de moderar. Diversas foram as contribuições dos intervenientes, restando-me proceder. A uma breve síntese do que foi dito, sendo certo que se realizou um amplo e aberto debate sobre soluções alternativas para o futuro da economia nacional, e muito em particular no domínio das opções político política orçamental. Queridas amigas e queridos amigos, em democracia existem sempre diferentes perspectivas de política orçamental. Afirmando-se da maior utilidade proceder a uma síntese das mesmas, no intuito de se contribuir para uma visão abrangente do que poderá estar em causa. E, por conseguinte, para uma reflexão aprofundada sobre questões da atualidade. Uma primeira perspectiva é a de que, de alguma forma, se inspira nas teses dos supply-siders, favoráveis a cortes fiscais, partindo-se do pressuposto da igualdade ex ante entre poupança e investimento, e, por conseguinte, da automaticidade da conversão da parte significativa do rendimento disponível em acréscimos de poupança, o que se converte necessariamente em investimento reprodutivo com efeitos indutores positivos no crescimento económico no nível de emprego. Esta perspectiva assenta, se assenta ainda na curva de Laffer, levando muitos autores a defender o acréscimo de receitas fiscais induzido pelo decréscimo de impostos. Importa, queridas amigas e queridos amigos, quando se adota esta perspectiva, não apenas ter uma ideia clara sobre as receitas do Estado que poderão ter de compensar as quebras constatadas das receitas fiscais, como também... Perceber que, como dizia Keynes, a igualdade entre poupança e investimento não se registra automaticamente, mas antes é exposto. isto é, ao fim de um certo período de tempo, sendo ainda certo que poucos têm sido estudos consistentes e elaborados para a economia portuguesa sobre a determinação do pico superior do ramo ascendente da curva de Laffer, o que não possibilita que se reterem conclusões inquestionáveis sobre o impacto de cortes nos impostos nas receitas fiscais. Uma segunda perspectiva é de que. Desde que se registra alguma margem de manobra no domínio do incremento dos gastos públicos, a política orçamental deveria ser necessariamente expansionista, para acudir a necessidades prementes e à promoção do crescimento e do emprego. Sendo o autor destas reflexões e insuspeito nesta matéria, por se considerar um adepto sincero do neo-keynesianismo, entendo todavia que tudo depende da conjuntura económica, política e social que se atravessa. Ora, nós atravessamos uma conjuntura difícil. Confrontados que estamos com um choque do lado da oferta, com insuficiências na produção de energia e de matérias-primas, bem como de muitos produtos alimentares, bloqueamentos nas cadeias de produção e nos circuitos de distribuição, com resquícios de uma pandemia que ainda nos afeta e, finalmente, com uma guerra na Europa. A conjuntura aconselha a adotar, como uma metodologia de análise, o que designo de opções reais, isto é, uma perspectiva que permita manter para o futuro o maior número de graus de liberdade possível. Não comprometendo os anos de 2024 e 2025, que o mesmo é dizer, garantindo buffers de capital orçamentais que assegurem margem de manobra se a situação política e económica se agravar, entretanto, a nível internacional. Daí entender que a política orçamental deve ser cautelosa, tendo como preocupação central o rigor nas finanças públicas e o objetivo de contenção do déficit e de redução do peso da dívida pública no PIB. Melhor dizendo. Será necessário conciliar o expansionismo do possível com a manutenção da credibilidade do Estado português na gestão das finanças públicas. Finalmente, queridas amigas e queridos amigos, uma última reflexão. Durante muito tempo, as políticas monetárias convencionais funcionaram sempre que se estava confrontado com processos inflacionários resultantes de choques do lado da procura. O mecanismo de incremento das taxas de juros. Incentivava a poupança e contribuía para reduzir o consumo. Mas quando o processo inflacionário resulta de choques do lado da oferta, pode continuar a constatar-se insuficiência da oferta, que compensa largamente as reduções induzidas na procura pelo aumento das taxas de juros, mantendo-se o processo inflacionário, com a agravante ao mesmo juntar eventualmente uma crise recessiva. E poderá ser este o problema com o qual venhamos a estar confrontados no futuro próximo. Em resumo, Queridas amigas e queridos amigos, são estas algumas reflexões que devemos fazer sobre a atualidade. Sendo certo que a ciência económica, como ciência social, que também é, integra no seu seio várias subciências, desde a micro à macroeconomia e ao planeamento estratégico. Subciências essas com zonas de autonomia decisória, mas que se filiam todas elas num corpo teórico central, que tem como traves mestras a preocupação com a escassez de recursos, em indispensabilidade gestão eficiente dos mesmos e a maximização do bem-estar geral. E é na busca do aperfeiçoamento permanente, das contribuições científicas e do esclarecimento sério e objetivo dos espíritos, que os economistas devem pôr o acento tónico da sua contribuição para o futuro da comunidade em geral e do seu país em particular. Queridas colegas e queridos colegas, tem sido esse o objetivo da nossa querida Ordem dos Economistas. Prosseguir a análise rigorosa e objetiva, debater livremente as questões de interesse nacional e internacional, praticar a tolerância e fomentar a criatividade e o espírito de iniciativa. E, sobretudo, adotar a perspectiva de prestação de serviço público. Em resumo, pretendemos exercer a nossa efetiva liberdade responsável da opinião, contribuindo para o bem de uma comunidade que aspiramos venha a atingir novos patamares de criatividade e de desenvolvimento. Que o mesmo a dizer, aspiramos de um Portugal que venha a ser cada vez mais motivo de orgulho para nós, portugueses, enraizados num presente que é nosso e olhando com esperança ao futuro. Muito obrigado. Caros colegas, só uma palavra final para agradecer a todos os participantes nesta, nesta conferência. Acho que foi uma discussão de elevado nível. Uh, esperamos continuar assim. Agradecer a presença de todos e dizer que vos espero na próxima iniciativa, que já vai ter lugar brevemente, no dia, no dia 18, aqui. E vai ser também uma conferência interessante na medida em que vamos discutir aquilo que está neste momento, aquilo que foi aprovado no âmbito europeu em termos de governo económico. Da União Europeia. Como sabem, foram agora recentemente aprovadas regras. Acho que é importante conhecer. Essas regras dizem respeito à política monetária e à política orçamental, também à relação entre ambas, e juro que grande parte, ou pelo menos parte significativa das questões que foram aqui colocadas em termos de da articulação das duas políticas, seguramente vão ser objeto de atenção nessa Conferência. Portanto, muito obrigado mais uma vez, apelo a todos a vossa participação e, enfim, felicidades a todos. Muito obrigado.